Olha aí! Essa música é muito maravilhosa. Bom, Videobar aí, segundo episódio, segundo encontro desse nosso glorioso Videobar. A sala tá uma zona, porque é assim que funciona mesmo, né? Estamos aqui tudo espalhado. Hoje, com uma figura, eu não posso nem dizer que é um convidado, porque o Lourenço, ele tá sempre tão presente nessa vida. E, enfim, eu só posso dizer que é um grande irmão, um grande mestre ali, para, enfim, todo mundo que me conhece, não é segredo que o Lourenço talvez seja uma das principais influências do meu trabalho ali, seguramente é a pessoa mais decisiva no meu trabalho mais maduro. E é uma grande honra tê-lo aqui no nosso boteco para bater esse papo hoje, bebendo e, enfim, e falando sobre tudo. Lourenço, chega mais. Lourenço, no caso, Lourenço Mutarelli, né? Multiartista, escritor, desenhista, ator, dramaturgo, filósofo, mentor espiritual, todo tipo de qualidade que as pessoas puderem imaginar estão presentes aí nessa pessoa. Saúde, gente. Hoje eu vou Saravá. fazer uma coisa que eu nunca fiz em nenhuma live: falar de boca cheia, porque o Alcimar me mandou um cavalo branco, peraí, é o contrário, né? Olha aí. E pastel do Valmir. Depois a gente vai falar o que é o Valmir e o que é o Ô, pastel Valmir, do Valmir. que Aí eu vou ter maneiro. que falar de boca cheia. É isso aí. É porque isso é bar, né? Isso é bar. Hoje, em sua homenagem, eu vou também tomar o cavalinho branco aqui, né? E a gente tá com copinhos irmãos, inclusive. Mas é coisa boa, mas muito bom ter você aí, Lourenço, para a gente bater esse papo. O Videobar, ele é um extra do desenho etílico ali. A gente acabou. Você, enfim, a gente já bateu esse papo algumas outras vezes lá no Instagram e tal. Ele tinha essa coisa mais ali da gente ficar bebendo, batendo papo, falando de arte, falando, enfim, das coisas todas. E aí, com a coisa do desenho etílico, ele falou: pô, vamos fazer esse videobar no desenho etílico. E aí, ele falou: pô, se vamos fazer no desenho etílico aí, com uma plataforma um pouquinho mais sofisticada, temos que fazer com o Lourenço, então, né, para a gente trocar essa ideia aí, enfim. E, Mas porra. você é uma pessoa muito importante na minha vida também, Alcimar, e eu acho que você sabe disso. A gente tem uma amizade, um carinho, já conversamos coisas assim, acho que eu já conversei coisas com você que eu não conversei com outras pessoas por essa nossa proximidade. É bom Não, estar aqui. para mim é muito bom, é uma grande honra e eu te devo muito do meu trabalho, eu devo direta e indiretamente. Diretamente porque você acompanhou, discutiu, falou de um monte de coisa ali, aprendi muito contigo naquele período ali do curso, principalmente e tal, e indiretamente porque o trabalho é sempre uma fonte importante de inspiração e, né? Eu até vou começar fazendo aqui uma. No, na, na, na semana retrasada, no videobar com o Quintanilha, eu comentei com ele, falei: porra, bicho, você. O Quintanilha é o único autor que eu tenho todos os livros autografados. Falei: porra, nem o Mattarelli, porra, que é meu pai praticamente, eu não tenho todos os livros autografados. É muito doido isso, né? Eu tenho todos os livros do Ferrez e eu acho que só o primeiro, que eu nem o conhecia, que ele foi no lançamento, acho que só o primeiro autografado, os outros nenhum tem autógrafo. Isso é a proximidade causa isso. Exato, exato, é. Mas eu ia propor assim, como sempre que a gente se encontra, a gente fala muito, especialmente do seu trabalho, né? Partir do seu trabalho para, enfim, ler várias outras coisas. Eu ia propor um caminho diferente hoje da gente ir falando das outras coisas para chegar no seu trabalho, você falar do seu processo, falar, enfim, da sua onda quando você está criando e tal. E aí a gente indo, enfim, e seguindo, é para onde o álcool leva, né? Para onde o bar leva. A primeira coisa que eu ia falar é que você estava comentando que você acabou de terminar um livro, né? Que você estava, não sei o quanto você pode contar, mas o que você estava fazendo agora? Conta vamos de trás para frente, né?
Eu fiquei, acho que eu comecei em 2019, dia 1º de janeiro de 19, eu comecei um livro, e só que eu paro meus livros, eu gosto de deixar eles descansarem, e eu preciso trabalhar, então, quando eu estou desenhando, eu paro de escrever, e eu fiz alguns trabalhos de ilustração, principalmente para antofágica, né, para o Kafka, e aí, quando eu estava fazendo isso, eu parava de escrever. Mas para mim é bom, porque depois eu volto com uma certa distância para ler. É uma autobiografia, eu estava chamando de surreal, mas o mais preciso seria hipnagógica. Esse momento hipnagógico é a transição entre a vigília e o sono. Né? Eu tenho uma insônia que bate, eu não consigo atravessar, eu chego ali e volto. Né? E quando eu tenho muita essa insônia, eu acabo tendo umas enxaquecas que dá aquela aura, né? Uma alucinação visual, que aí é o sono invadindo a vigília. Então, ela é surreal, ela é meio onírica ou pré-onírica. O meu personagem chama Pompeu, em homenagem ao Valmir, ao Pompeu Pompeia, que é um bar que a gente frequenta, que eu falo que quando eu morrer vai ser uma igreja, ele vai ser o Papa. E é isso, é uma história que tem alguns episódios da minha vida e cenas surreais ali que eu transformei em alegoria. E o processo disso é muito os meus cadernos, né? Meus cadernos de esboço e de frases, coisas que eu faço rápido. Geralmente, tinha um documentário bonitinho que chamava A Vida com Efeito. Geralmente, eu estou sob efeito de alguma coisa e eu tento gerar o mais rápido possível coisas sem nenhum sentido, que é onde eu bebo depois para ter ideias para minhas coisas. É quase uma lógica de um fluxo de raciocínio, não, é nem, não vou nem dizer de raciocínio, porque eu acho que, pelo que eu entendo desse seu processo, você, né, posso estar errado, você pode me corrigir sempre, tem menos a ver com raciocínio, porque essa primeira etapa ela é uma etapa muito mais sensorial, né? Exatamente, é o mais intuitivo possível, é o mais... outro dia eu falei isso, né? Não tem a reflexão racional, mas tem a reflexão igual o espelho. Eu tento refletir o meu inconsciente ali, deixar fluir, tentar... Eu estou quase em transe, geralmente eu ouço uma mesma música e vou gerando coisas muito rápido e virando a página para depois voltar e me alimentar disso. É uma pré-criação, é quase uma materialização do meu inconsciente, do meu pensar, sei lá, é mais ou menos o pré-pensar ali, né, antes do... Tem um lance que você fala bastante dessa estágio da escrita, como a gente já começou muito, né, eu ia falar, caralho, eu ia falar um negócio muito... A gente já começou antes, né, ah, não, você está dizendo do assunto. Mas é que eu acho que tem a ver também com esse grau etílico, que era de você fala, e eu acho muito interessante essa ideia criativa de que da escrita ser o lugar em que você se aproxima mais da realidade, né? de uma verdade, né? Um pouco... Eu forjo mais, sabe? Eu acho que é onde eu consigo emular mais a realidade, porque o desenho determina demais também, sabe? O desenho, ele é uma coisa que... É isso, ele determina muito, né? Os meus livros têm pouquíssima descrição de personagem, de ambiente, então ele exige muito a participação do leitor. O leitor acaba criando muito disso e eu gosto dessa forma. Eu também sempre falo que escrever é a forma mais profunda que eu tenho de pensar, né? Então, eu gosto disso. Não, eu acho essa ideia muito bonita. Eu acho que tem muito a ver com essa... com essa experiência que você está relatando desse fluxo que é quase... que ele é consciente, mas ele não é racional, né? Ele é consciente num lugar que você está... É bem o que você falou, acho que tem muito esse método do fluxo de consciência mesmo, de deixar isso fluir, verter, sem filtrar, né? E depois voltar ali para beber ali, para ter ideia, para inspirar a partir dali. Beber é sempre bom, né?
O Paulo Roberto aí está perguntando para você aí, se acabar um livro é dar vida à obra ou matar a obra, né? Eu conto uma história muitas vezes, porque o Marçal Aquino morava bem pertinho aqui de casa, e a gente se cruzava muitas vezes, e uma vez eu cruzei ele, perguntei se ele estava bem, e ele falou: "Eu acabei de terminar um livro agora. Você sabe o que é isso?" Eu uso isso até no Grifo de Abdera. O Sim. livro não está terminado porque eu vou ler, eu vou. Esse livro tem uma coisa que eu acabei usando ali, que são notas de rodapé. Caiu, Lourenço caiu. A internet é dessas coisas. Vamos ver se ele consegue entrar de novo. Voltou. Veio uma coisa de permitir anúncio, sei lá, e caiu, derrubou. Não, tranquilo, tranquilo. É, te jogaram para fora aí. A internet tem dessas coisas. Mas você estava falando desse encontro com o Marçal, E ele falou: "Eu acabei de terminar um livro agora, você sabe o que é isso." Eu acabo usando isso no Grifo de Abdera, meu penúltimo livro. Porque terminar um livro é meio a meio. É, realização e vazio. Ó, que rápido, entrou o Abdera. Aqui é super brilhante, você acha? Muito rápido. É isso, é uma realização e um vazio absurdo, né? Esse livro tem um personagem, esse que eu tô, não posso dizer que eu terminei, porque eu vou reler e talvez eu mexa nele. Eu estou deixando ele descansar. Para mim é importante essa distância, ficar uns meses ali descansando para poder reler com alguma distância. Mas tem um personagem ali que eu vou sentir muita falta, mais um personagem escroto daqueles meus escrotos, mas que aos poucos você vai entendendo ele, né? Ele chama Mauro. Eu falo muito sobre os duplos. Eu gosto muito de duplos. Nesse livro tem os triplos, então tem três Mauros, tem várias pessoas homônimas ou e que são quase facetas de uma mesma pessoa. E tem um desses Mauros, o mais escroto de todos, que eu gosto demais dele, assim. E ele vai revelando a humanidade dele conforme o livro avança, né? Eu vou sentir falta desse lugar, porque quando eu escrevo eu tô lá, sabe? Eu tô lá vendo aquilo. Sim. Eu vou sentir muita falta de entrar na casa dele. Você fala, né, dos personagens, desses seus personagens escrotos de alguma forma e tal, mas eu sabe que eu nunca tenho impressão. Tem duas coisas que eu acho que são qualidades muito muito importantes do seu trabalho, assim. Eu nunca vejo, primeiro, você fazer um personagem que seja caricato, sabe? Nesse lugar de uma. É fácil você descrever um personagem odioso e fazer com que as pessoas achem ele insuportável e pronto, e vai embora, né? Não é, eu não vejo isso. Esses seus personagens escrotos, eles são, para mim, eles têm uma humanidade muito, muito, muito pulsante, assim. Eles se apresentam muito mais como vítimas o tempo todo, sabe? De uma conjuntura que os torna, sei lá, que os torna pessoas ruins, né? Eu penso muito no cheiro do ralo, assim, de, pô, o cara é um coitado, né? É um cara rico, é um cara coitado, né? Um cara que fala, puta que pariu, né, velho? Olha essa vida, assim. E você vai o tempo inteiro ali numa, você fala, porra, velho, que difícil. Que Tem é uma diferente. coisa também. Pode falar, pode falar. Não, não, fala você. Fala, depois Que é diferente para mim do Diomedes, que é esse cara. O Diomedes não é um cara escroto, né? O Diomedes, ele é só um cara. Ele é um cara meio cuzão. Mas ele é um cara que, porra, ele só quer fechar o mês, né? Ele tá tentando ali,
Porra, pra mim, assim, o Diomedes, ele é muito... Eu penso muito nos personagens, às vezes, do Lima Barreto, sabe? De uma... Num outro lugar, tal. Acho que, né, estamos falando de naturezas diferentes da ficção, tudo mais. Lugares diferentes da ficção também, né? De como pensa, de como pensa o personagem, do contexto que o personagem está inserido e tal. Mas eu vejo ele muito dentro desse drama urbano da sobrevivência, né? E aí você começa e fala assim, pô, o cara ele é uma vítima, né? Pra mim, eu não sei, eu não quero também transformar o personagem num coitado, mas pra mim ele passa um pouco nesse lugar, assim. Eu sempre me solidarizo muito com esses seus personagens escrotos, pra usar o termo que você usou, né? É, porque tem isso também. Você sabe que quando eu te conheci, eu não fui com a sua cara, né? Você sabe disso. Eu sei. É uma coisa comum. Eu sei, depois eu fiquei sabendo que você tem esse estigma aí. Mas isso é um preconceito nosso, né? Alguma coisa que depois você vai conhecendo. Então, acho que os meus personagens, eu procuro que eles tenham realmente muita humanidade e eles não se apresentam de uma maneira sedutora, não. Eles, tipo, eu sou isso aqui, e depois você vai entendendo. Se você... O Cheiro do Ralo, eu tinha muito isso em mente quando eu fui escrevendo, que você tinha que aguentar o cheiro para poder entrar na história. E de alguma forma, meus personagens, eles não vendem. Quando eles vendem o que eles não são, que eu acho que é o caso do Natimorto, que ele se mostra muito, que é uma coisa que tem mais a ver com o capeta, com o mal, de mostrar uma coisa, de não mostrar a face verdadeira, né, para depois se revelar, se for preciso. A maioria dos meus que são mais humanos, eles têm isso, eles não são muito. Não parecem pessoas muito interessantes ou agradáveis, mas você vai acompanhando e eu acho que você vai entendendo aquilo, né? As circunstâncias onde eles estão ali. Sim. É o cheiro, eu reli o Cheiro do Ralo agora há pouco tempo, assim, reli faz, sei lá, 3 semanas, eu acho. E eu até tô, tá, o Lucas Félix aí trouxe uma pergunta Eu não aí, que consigo ler. tem muito a ver com o que você estava falando agora e tal. Mas, tipo, se você costuma revisitar as suas obras depois que você termina, ou se você perde o interesse e parte para outra, assim. Acho que tem muito a ver com o que você estava falando agora. Tem uma coisa que eu até teve um aluno meu que começou a me dar meus livros porque eu não tenho meus livros, né? Não tenho meus quadrinhos. E porque eu fico tão longe do meu trabalho que às vezes eu até me repito. Quando o meu livro chega da gráfica, é porque o livro tem um processo também que as pessoas às vezes até desconhecem, mas o livro ele envolve outras pessoas muito importantes, né? Eu tenho uma revisora e preparadora que chama Márcia Coppola, que é vital para o meu trabalho. Ela vai ler e vai voltar para mim com correções de, sei lá, concordância, correções, né? Que eu falo que eu sou semi-analfabeto na escrita. Eu escrevo de ouvido, não conheço regra, não conheço. Eu sei contar uma história, eu acho, ou eu gosto de contar uma história. E aí, quando vem, eu reviso, mando para ela, às vezes volta para mim. Antes disso, vai passar pela minha editora ou pelo meu editor, e a gente vai ter uma conversa. Então, tem todo esse processo. Quando o livro chega impresso, que a gente fecha, vai para a gráfica, ele chega impresso, aí é a minha despedida. Eu gosto de pegar um copo de uísque e ler meu livro pela última vez. Poucos livros eu reli depois dessa experiência. E quando sai um livro, geralmente eu estou em outro, eu estou no processo de alguma outra coisa. E eles ficam, né? É triste de me despedir. Eu tenho carinho por eles, pela maioria deles, mas aí eu já estou em outra, realmente, já estou em algum outro lugar. Você Que é sabe. sempre o mesmo livro, né? Eu falo, eu escrevo sempre o mesmo livro num círculo diferente do inferno, mas é sempre um personagem da minha idade que vai passar por uma coisa irreversível e eu vou explorar isso. É, tem uma coerência, mas você sabe, você estava falando da história da relação com o livro, e uma das experiências mais intensas que eu tive com um dos seus trabalhos, seus livros, foi aquela leitura, spoiler, que você fez do quando você lançou o Grifo. Porque, sei lá, a gente se conhece há alguns anos e tal,
E eu lembro de ter lido, quando eu li O Grifo de Abdera, ele foi um livro que realmente... Porque, assim, o Arte de Produzir Efeitos Sem Causa, para mim, é o seu livro que mais me perturbou, assim, ao longo do processo, sabe? É um livro que... Da segunda, metade do livro para frente, você entra numa espiral de desespero, você fala, puta que pariu, assim, ele é um livro impossível. Eu acho ele um livro muito maravilhoso, assim, porque ele é um livro muito impossível, sabe? Eu acompanho ele do começo como uma história, e é interessante porque a primeira metade do livro, eu leio ela o tempo inteiro vendo você desenhando ela na minha cabeça, sabe? Eu fico vendo os seus desenhos contando aquela história, assim, e da metade para frente, ele vira outra coisa, ele vira uma experiência que é muito, que é sufocante, que é... E aí eu lembro de isso tinha sido, na relação com o seu trabalho, para mim tinha sido sempre uma experiência muito intensa, muito vívida, e sempre que eu volto para ele, ele vem nesse lugar. Mas quando saiu o Grifo, eu li logo que saiu e tal, enfim, você tinha até me dado um, que o Grifo acho que é um que eu tenho, é um dos poucos que eu tenho assinado, né? Você faz uma participação muito especial aí no meio, né? Sim. Na página 260 e alguma coisa. É o cara que arruma trabalho pro verdadeiro Mutarelli, que senão ele morria de fome. E dá aula de fotografia, né? Dá aula de fotografia que ele ensina tudo que já está no manual, era só ler o manual, mas ninguém lê. Mas eu acho maravilhoso, cara, eu acho maravilhoso esse personagem. E aí, primeiro que, quando eu li o Grifo, eu falei, pô, esse cara, será que isso é verdade? Sabe? Nesse lugar, eu falei, porra, porque eu conheço esse cara aqui que ele tá falando. Pô, faz sentido isso aqui. Você fica no meio do livro falando, pô, o Lourenço que eu conheço, talvez não seja o Lourenço. Talvez o Lourenço seja o personagem do Lourenço. Eu sou mundinho. Exato. Que, porra, que, aliás, é muito... Essa história é bonita, depois você podia contar, né, da sua relação com o... Oh, meu Deus, fugiu o nome dele agora. Tem o Mauro Tulli, o Oliver e o Mundinho. Não, mas é É, não? o ator que é o... Ah, o Newton Bicudo. Mas o Newton Bicudo fez uma escolha eleitoral na próxima eleição que eu me afastei muito dele. Putz. Chocante, uma coisa chocante assim. Aí, Na próxima ou na passada? na passada, na pior de todas. Putz. E aí eu me distanciei um pouco assim, porque foi para mim inacreditável assim, uma coisa. Bom, então não vamos falar disso. Só para você saber. Ah, Mas já tem passou. isso, o spoiler foi uma coisa linda que você ajudou a acontecer, que foi feita no Sesc Pompeia, com a participação do Newton Bicudo e do Fábio Brum, que eu li o último capítulo, que é gigante, bebendo uísque, oferecido pelo Sesc. Mas aquilo Cortesia. maravilhoso. Foi incrível, foi incrível. Foi muito bonito, foi muito emocionante, né? Foi muito emocionante. Mas deixa eu voltar aqui para. É só porque eu não. Eu começo a tergiversar e a gente vai falando de coisas que a gente, né, Foi mal. conhece, e só que aí, de repente, para as pessoas não. É verdade. Eu vou pegar outro pastel enquanto isso. Vai no pastelzinho que é sucesso. Mas eu queria aproveitar essa história da experiência da escrita ali que você estava falando, dessa relação com as personagens, de sentir falta e tudo mais. E nos quadrinhos eu acho que tem um pouco isso também, assim, eu sempre que eu estou escrevendo, eu faço processos de imersão, de pesquisa muito intensas, né, quando eu estou escrevendo. E eu nunca escrevo para mim, né? Apesar de eu sempre desenhar os meus roteiros, eu nunca escrevi para uma outra pessoa, de verdade, mas eu sempre escrevo para mim. Aliás, eu nunca escrevo para mim no sentido de, tipo, eu escrevo para uma pessoa que não faz ideia do que está acontecendo, porque eu não quero cair no risco de escrever uma coisa
que eu já sei como resolver visualmente. Então, e não raramente, quando eu estou nesse processo de escrever, eu entro em umas pesquisas muito, às vezes até meio de autoflagelação, em certo sentido metafórico. Por exemplo, eu tenho uma história que eu estou escrevendo há algum tempo e tá lá encostada, ela está nesse período de hibernação, que é uma história de terror que é baseada numa coisa desse momento monótono de um fundamentalismo evangélico, etc. Então, e de quando eu estava escrevendo, eu ficava vendo vídeos do Silas Malafaia. Eu tenho uma história, você sabe, eu tenho um passado que me condena, que eu já fui igrejeiro, né? A gente já falou até um pouco disso. Eu já fui catequista, estudei teologia 3 anos, aquela coisa toda. Mas é porque você precisa conhecer a arma do inimigo, né? Então, você tem que estar com a coisa ali, não. E baseado nessa, um pouco na experiência, essa relação, de alguma forma, com o cristianismo meio, enfim, doentio e tal, que a gente está vivendo muito agora, de alguma maneira ele me toca. E aí eu ficava vendo vídeos desse cara, assim, e para construir essas personagens, né, para entrar nesses lugares. Não só dele, mas especialmente dele. E aí eu ia perguntar se você fala, né, que você sempre fala de uma perspectiva que é muito sua, né, a pessoa né, os seus personagens são pessoas igual você, que vivem momentos de mudanças, de viradas da vida ali e tal. Se você entra numas, né, essa saudade que você sente dos personagens, se ela tem a ver com, em algum momento da criação, você entrar numas, assim, você de entrar numa pesquisa que vai te jogando cada vez para dentro de um lugar mais sombrio ou violento, de alguma maneira, violento psicologicamente, assim, como é que é isso? É, eu adoro essa parte do trabalho, quando eu tenho que pesquisar algo que é antes, quando eu estou tendo a ideia ainda, e eu vou pegar algum assunto que eu não conheço bem e vou aprofundar isso em pesquisas. E às vezes são coisas que não são realmente muito atraentes nem nada, mas eu acho fascinante. Eu, quando era muito pequeno, meu pai tinha uma coleção de livros de medicina legal, e era um lugar que eu aprendi muito, vendo, folheando. Era aquela coisa que atrai, atração e repulsa ao mesmo tempo, né? Mas eu, a igreja mesmo, também estudei em colégio de padre, colégio de freira, eu odeio a igreja, mas eu estudei muito a igreja para entender. Estudei muito, uma época era obcecado pelas inquisições, nunca vou falar sobre as inquisições, eu imagino, se falar é muito superficialmente algum personagem, mas eu queria entender um pouco mais isso. Então, às vezes eu pesquiso para trabalho, às vezes eu pesquiso para mim, para o meu entendimento, assim, para a minha... É para mim mesmo, né? Não sei se eu respondi. Não, eu acho que é isso, sim. É que esse tipo de coisa não tem tanta resposta, né? Não tem. É que eu fico muito pensando muito nessa coisa de uma visceralidade que está muito presente no seu trabalho. No quanto dessa visceralidade vem de um processo de imersão, porque eu sei que você entra nessa, você fala disso, né, que o processo, seu processo criativo, ele é um processo muito psicologicamente profundo, assim, tem uma coisa de entrar em certos transes, de acessar esses lugares de fluxos, né, eu até fiquei pensando, uma coisa que eu queria perguntar e tal, eu posso estar olhando de longe também e não estar vendo direito, mas Eu vejo algumas coisas no seu curso de trabalho que não necessariamente falam... quem lê o seu livro, de alguma maneira, tem a impressão de um processo muito controlado, porque a sua escrita é muito precisa, no sentido de você vai conduzindo o processo até o final. Assim, seu livro não tem ponta solta, sabe? Ou quando ele tem ponta solta, ela é uma ponta de ambiguidade proposital, ela é para deixar... Né, os muitos lugares, né, cada livro é de quem lê, né, não é, a gente até falou um pouco disso, mas eu vejo o resultado material do seu livro, ele é muito firme, sabe, dos seus textos e tal, você
Não é, você não parece ser nem um pouco um escritor intuitivo, nesse sentido, porque parece ter um controle sobre tudo, e isso não é verdade no, do seu processo, né? E aí tem alguns elementos que eu queria que você falasse, contasse para a gente, que é, você tem o processo dos cadernos, que é um processo de depositar fluxos de ideias, de pensamento, e muitas ideias visuais, inclusive, né? Ideias que depois você bebe e tal. Você tem o fluxo da colagem dos cadernos dos scrapbooks, dos cadernos de colagens e tal, que me parece um processo um pouco diferente do caderno de desenho, ainda que venha de uma mesma coisa. E você tem esse outro processo, terceiro lugar, da escrita, de você ir sendo conduzido de alguma maneira pela história, né? Pelo que eu entendo um pouco do que você fala, e de depois ver como a história vai te respondendo. Como é que essas três coisas se encaixam no seu trabalho final lá, né? Tem uma coisa que eu falo assim, o que eu tenho de controle é disciplina para trabalhar, eu tenho muita disciplina, e quando eu estou escrevendo, eu não estou racionalizando, eu estou ali mesmo, eu não estou controlando aquilo. Mas no dia seguinte, quando eu vou voltar a escrever, aí sou eu, o leitor, eu, o autor, lendo aquilo, e é o momento que eu faço esses ajustes. Não posso saber o fim, o que vem pela frente da história, eu tenho que ir encontrando, mas sempre antes de voltar a escrever, eu tenho esse olhar, que aí é onde eu, de alguma forma, acho que é o único momento que eu tenho algum controle sobre aquilo, tento ter alguma, ordenar aquilo. Mas eu sinto, eu estou sempre, é uma frequência, né? Quando eu estou escrevendo, quando eu estou pintando, quando eu estou desenhando, colando, eu tento entrar numa frequência. E o meu livro precisa vibrar naquela frequência ele inteiro. Às vezes eu sinto que teve um dia que não estava lá. Então, ou eu vou reescrever, ou eu vou descartar. Às vezes eu tiro uns dias sem escrever, porque também a pausa é importante, sabe? Às vezes não forçar, porque se você força, você está fora dessa sintonia, e isso prejudica, compromete. Mas eu tenho uma relação, o que eu mais tento trabalhar com meus alunos, eu tenho uma relação muito boa com o meu trabalho. Eu não tenho medo do julgamento, eu tenho um olhar sobre ele é importante para mim, ele é o meu tratamento, ele é... Então, a minha relação com ele é generosa, assim como ele é generoso comigo, eu não sou duro demais com ele. Eu sei que, às vezes, no momento, é o que dá para fazer e é até onde eu consigo alcançar. E vou em frente, a experiência de fazer para mim é importante, né? E isso é o mais importante. A experiência que eu estou tendo fazendo isso. Sim. É, agora, isso também é uma coisa que eu acho que é muito intensa no seu trabalho, seja lá nos quadrinhos, tá, né? Que também era uma coisa que eu até queria perguntar, mas deixa para daqui a pouco. É, mas né, no seu livro, os seus livros são livros de experiência, né? No sentido de que... Talvez até no sentido mais amplo do termo, assim, no sentido que ele não é um livro que é possível de passar indiferente, no sentido de que o leitor precisa viver uma experiência intensa ao passar por ele, de alguma maneira, né? E ele também tem outro elemento, que é de que eles são sempre baseados em experiências muito intensas das personagens, né? Eles vêm de um lugar, de uma situação muito, muito complexa. É... Quando você fala desse fluxo, dessa vibração, eu fico pensando quanto disso, o quanto desse trauma do personagem vem intencionalmente, ou o quanto vem do próprio personagem, quando você está ali, nesse sentido de que ele acaba adquirindo uma vida completamente dele, né? Você está ali, vendo que a coisa acontece, assim, né? Não é uma, quando eu falo isso, eu não estou querendo sugerir uma psicografia. Estou querendo sugerir uma coisa de que você se aproxima de tal maneira daquelas personagens que elas vão vivendo e você vai acompanhando elas, respeitando a coerência de uma, assim. Eu falo muito isso, eu gosto, e cada vez eu procuro mais ser um instrumento do meu trabalho. Eu não acredito
no espírito, na psicografia, mas eu acredito na ancestralidade. Eu acho que o meu trabalho traz coisas que são ancestrais, que estão em mim, e que não necessariamente são minhas. E eu sou muito um espectador desses personagens mesmo, assim. É, eu estou ali olhando e observando. Outra coisa que eu digo, embora a maioria das minhas histórias não sejam autobiográficas, tudo que meus personagens vivem, eu vivi. Então elas podem ser uma... Sensorialmente, elas são autobiográficas. Eu não falo de algo que eu não conheça, que eu não tenha experimentado. É, eu posso transformar numa alegoria, numa metáfora e tal, mas eu sei, conheço aqueles sentimentos, né? Acho que isso tem a ver. É, o Ricardo está perguntando aí se você pode falar dessa relação do sufocismo e criação. Caramba, esse é o Ricardo de novo. O Ricardo é incrível, incrível. Tem um trabalho incrível e está ficando mais incrível ainda agora. Tem um desenho muito bom. Eu sigo ele no Instagram. A gente se conheceu no Sesc Sorocaba. E tem um trabalho muito incrível que eu venho acompanhando e fico bobo mesmo. Mas se tiver pergunta... Você falar mais sobre solipsismo e criação. É, eu acho que tem uma... A criação é uma coisa... É, uma época eu falava, né? Quando eu escrevi, por exemplo, Jesus Kid, que era uma encomenda para um filme e tal, para um roteiro, eu fiz como romance para ser adaptado, tinha que falar sobre um autor que sofria um bloqueio criativo. Até aquela época, eu nunca tinha sofrido um bloqueio criativo. Eu tinha o contrário, eu tinha tanta ideia que eu não dava conta das ideias, né? Mas essas tantas ideias não quer dizer que são todas boas. Eu vou jogando essas ideias, ver... Eu pego uma... Eu falo, são pequenas brasas que eu jogo lá no Word para ver se elas incendeiam. Eu começo a seguir essas histórias. E... É, a criação é aquilo que... Eu começo de uma ideia muito pequena e, de repente, eu vejo que aquilo se abre, né? Eu acho que tem muito a ver com isso. A minha criação tem muito a ver com não racionalizar e tem muito a ver com encontrar... eu começo uma história onde aparecem muitas bifurcações, muitos caminhos para... aparentemente escolher, não sei se são escolhas, eu não sei o quanto a gente escolhe na vida ou fora dela, ou nessa simulação da vida que é escrita, mas eu acredito que eu estou seguindo, eu vou por aqui, né? Então, a minha criação tem muito a ver com isso, com esse... Eu vou aqui, é muito intuitivo, eu sinto que eu devo ir por aqui, ninguém me falou o que aqui é o certo, o que aqui é o melhor, o que aqui... Mas eu sinto, eu sou muito sensível, eu sigo muito a minha sensibilidade. Acho que é mais por aí a minha criação. Ô, Lourenço, eu vou aproveitar que você terminou essa pergunta aí e vou chamar uma pessoa aqui que está querendo te dar um oi. Chegou aqui, quer dar um salve, vamos ver. Caramba, Valmir. Poxa vida. Meu amigo, Lourenço. Tô comendo pastel do Valmir. Meu caramba. Amigo. Tudo bem, Valmir? Que saudade, caramba. Puxa vida, meu fone, não tô te ouvindo. Não, me ouça. Eu tô falando que eu tô com saudade, senão eu vou ter que gritar. Tá ouvindo, não tá ouvindo. Vou entrar Tira novamente, eu não tô conseguindo te ouvir. Tira o tá. fone. Liga. Pô, que incrível, Valmir. Que incrível. Eu falei ali com ele, falei, pô, Valmir, a gente vai fazer uma live ali com o Lourenço, mas você não quer entrar? Ele falou, porra, quero entrar sim, eu quero falar com ele. Enquanto ele entra, eu vou pegar mais pastel para comer. Faz isso. É rápido. Até mais. Inclusive, estou tomando um cavalo branco aqui, de verdade, do Massal, que devia estar, fazia, sei lá, uns 20 anos. Tudo bem. Voltei. Ele deve estar tentando entrar ali de novo. Pô, Valmir, que coisa. Você estava falando sobre, né, do Valmir e tal. Eu ia perguntar se a gente não é exatamente, né, aquela...
Quer dizer, eu acho até que você é mais religioso, né, do que eu. Eu não sou uma pessoa religiosa, assim, mas você tem a sua religião ali, a sua... Mas eu fico pensando que numa lógica congregacional, né, que é uma lógica bastante das igrejas, que o Valmir talvez seja o nosso grande pastor, né? Sem dúvida. Sem dúvida. Ele é o Papa. Tá ouvindo? Olha aí. Meu amigo, muito bom. Valmir, caramba, caramba, Valmir. Tudo bem, meu amigo? Tudo bem. E você, olha, olha o que eu tenho aqui, ó. Puxa vida. Eu gostaria que fosse aqui, hein? Eu vou uma hora aí. Vou aí dar um abraço. Que a saudade. Tá mandando um abraço aí, ó. O outro. Mandando um abraço. Que saudade, Valmir. Que saudade. Saudade também, professor. Muita saudade. Eu vou fazer bagunça aí logo, logo. Tá, beleza, meu querido. E a família, tudo em paz? Tudo bem, tudo bem. Tá, beleza, Mutarelli. Desculpa aí por atrapalhar a sua live aí. Você não atrapalha nunca, você só ajuda. Obrigado, meu amigo. Obrigado. Vou te dar um beijo aí, vou te dar um beijo de máscara. Tá, beleza. Eu vou aceitar sim, estou no aguardo aí. Muita saudade. Muita saudade. Valeu, Muta, obrigado. Obrigado, obrigado, Valmir. Obrigado. Alcimar, obrigado aí por dar essa oportunidade aí, viu? Estamos aqui. Valeu, Bora, Bahia. Muito bom Bora, te Bahia. Ver. Valeu, Muta. Um abraço, meu amigo. Valeu, Valmir. Beijo no coração. Valeu. Beijo para você também. Valeu. Valeu. Abraço. Valeu, outro. Pô, é incrível. Fiquei meio emocionado agora. Sim, que mas coisa. Eu falei, porra, bicho. Que coisa. O Valmir é incrível. O Valmir é o cara mais citado do desenho etírico, bicho. Eu sempre falo do Valmir. Eu falo, pô, não, porque o Valmir aqui... Teve um dia que a gente estava no meio de uma live do desenho etírico, numa quinta-feira passada, eu acho. E aí, a gente estava aqui, daqui a pouco toca a campainha. Eu falei, pô, tocando a campainha. Ele mandou duas tupperware de carne seca, não sei o quê. Ele manda janta às vezes. E, pô, o Valmir é um lugar que você encontra Alcimar e Quintanilha, duas da manhã ali, trocando as pernas. Nossa Senhora! E outras pessoas, né? Muita gente. O Valmir é. Abramovich come pastel lá no Valmir. Sim, porra. Tem foto. Temos provas. Mas eu ia aproveitar essa história que você estava falando, antes dali, porra, Valmir é demais, né? Agora não tem nem mais o que falar. Não tem mais, acabou. Vamos encerrar, vamos todo mundo para lá agora. Pompeu Pompeia, gente, quem não conhece é de São Paulo, é um bar que chama Pompeu Pompeia. Incrível, um cara incrível, Valmir. Olha aqui, o menino botou aqui, é o Lourenço Mutarelli no Arquivo Confidencial. Vai começar, olha, vocês são muito rápidos. Vai começar a dança dos famosos agora, hein, Alcimar? Não, aqui a produção, aqui, ó, Matheus Santoloco ali, Deus do livre, rapaz. Pô, incrível. Valmir é demais. Eu lancei o Diabo e Eu lá, 2016, até fizemos ali uma moda de viola ali, para ficar bonito, e depois o Cada Falso, 2018, fizemos também lá. Não, eu lancei o Grifo de Abdera, foi... Teve spoiler no Sesc, mas o lançamento oficial foi no Valmir. Sim, sempre. Eu lancei o Filho Mais Velho de Deus, todos os meus lançamentos vão ser lá. Eu lancei o Cheiro do Ralo em francês, a edição francesa, no Valmir. Eu lancei na França e depois fiz o lançamento no Valmir. O lançamento oficial foi no Valmir. O oficial foi no Valmir, claro, que lá não valia. Mas sim. Tudo, pô, Valmir é... O que é a França do Valmir? Tem muito o que aprender ainda. Mas eu queria trazer um outro elemento ali, falando daquela história do roteiro, que eu acho que também tem muito a ver com isso que você estava falando, dessa relação com os textos, com os personagens irem se desenrolando e tal. Que é uma ideia que você, nessa conversa lá em 2003, nessa aula que eu comentei, que tem nessa apostila proibida aí, e você falava de uma coisa que para mim fez muita diferença, faz muito sentido. Hoje eu penso nisso quando eu estou tentando escrever e produzir coisas, que é de uma ideia do ir além, né? De você, tipo, a história ela nunca pode ser o que ela, só o que ela é, né? Ela sempre precisa
de alguma forma, apontar para essa outra possibilidade, né? Essa ideia que eu tenho. E tem a ver com um pouco com o que você falou disso, de jogar as ideias ali no texto e ver quais que pegam fogo, né? Uhum. É um pouco dessa lógica do ir além, assim. O ir além, eu dava um exemplo, quer terminar o raciocínio? Não, não, manda ver, é isso, não tem muito, manda ver. Eu dava o exemplo de uma história que eu fiz para minha avó, que chamava Estampa Forjada, que está no Mundo Pet, que minha avó estava num asilo e eu ia visitá-la, e minha avó, ela estava muito esclerosada, vocês casam muito rápido. Eu vou começar a falar umas coisas difíceis agora, para ver se aparece aí também. Não, Deus, é, porra. Pô, a gente está ao vivo. Ao vivo, velho. Minha avó, quero uma foto da minha avó agora. Mas a minha avó, ela estava esclerosada e estava numa casa de repouso. Mas ela nunca foi uma pessoa triste, era uma mulher muito forte que seguiu sozinha e tudo. Uma matriarca mesmo. E nessa casa de repouso, ela nunca estava triste, ela estava sempre brava. Ela sempre, todas as vezes que eu ia, ela me falava: eu tenho 88 anos e eu sei o que eu digo, a vida é uma merda, ela esticava esse merda. Mas um dia eu cheguei e ela estava triste, e isso me tocou, porque ela estava sempre brava, mas triste era muito difícil ver. E eu perguntei por que ela estava triste, e ela disse porque alguém entrou lá à noite, quando ela estava dormindo no asilo, e trocou o vestido dela por uma imitação. E ela me mostrava o vestido e falava: olha, isso aqui é uma imitação, isso aqui é uma réplica, não é o meu vestido. E tinha alguém comigo, não era a Lua, não lembro quem estava comigo esse dia, não sei se era meu irmão, não lembro quem estava. E quando a gente saiu, falou: pô, ela tá ruim mesmo, né? Mas aí me veio o ir além. O ir além, que eu falo muito para os meus alunos, o ir é importante ir além, mas precisa voltar do ir além, que senão você fica lá e não volta. Então, o ir além é você permitir pensar por que alguém faria isso. É você entrar nessa lógica, que não é lógica, ou nessa coisa irracional, é entrar na história de alguém que não está são, que não está lúcido, e por que alguém entraria num asilo e trocaria o vestido de uma velha, né, de uma idosa? Por que alguém faria isso? Isso é ir além. Quando você pensa dessa forma, é muito rico para você ter ideias, e aí eu faço uma história sobre isso, né? Estampa Forjada. É sobre essa, se minha avó tivesse certa, porque talvez ela esteja certa. E a história é muito linda, eu acho isso muito... Eu já te falei isso, né? O Mundo Pet dos seus quadrinhos é o meu preferido. Ainda que eu sempre fale muito do John Madden, Caixa de Areia é maravilhoso e tal, mas é que eu acho que o Mundo Pet, como ele tem essa coisa das histórias curtas e de todas elas abrirem universos, assim, eu adoro. Foi uma experiência. Eu tenho muito carinho por ele também, foi muito bom, era a época que fazia para Cyber Comics, né? Que era um site, tinha uma coisa incrível. Eles pagavam muito bem. Para ter uma ideia, quando eu fui vender as primeiras histórias, eu gosto muito dessa história, acho que eu nunca contei. Mas quando eu fui vender as histórias, eu vivo no osso, né? Vivia muito mais no osso, eu e a Lu. E a gente estava precisando muito de dinheiro. Apareceu o Tony e o Einar, que tinham essa editora online que chamava Cyber Comics. E eu levei umas histórias para eles verem, e eles gostaram, compraram, e eles pagavam muito bem. Pagavam, assim, com muito respeito, uma coisa rara na época. E a gente tinha pager, não tinha nem telefone em casa. Então, eu fui para um orelhão, eu fiz até... Porque o pager é assim, é uma coisa meio pré-histórica. Você ligava para uma central, deixava um recado, essa pessoa digitava e chegava num aparelhinho, a pessoa para quem você destinava a mensagem ia receber uma mensagem de texto. Não tem nada a ver com WhatsApp, com Messenger, é uma coisa mais pré-histórica. E você não podia falar palavrão, você não podia, quando meu amigo estava morrendo e o irmão dele me ligou falando ele está morrendo, não podia, tinha que falar ele está muito doente e tal, tinha um monte de restrições, né? E o que eu falei, que veio na hora, eu nunca vou esquecer, mas foi muito bom, até a mocinha que estava anotando o Rio, eu mandei uma mensagem para a Lu falando assim: se você é daquele tipo de pessoa, porque ela sabia que ia tentar vender a história, a gente precisava de dinheiro, e se entrasse um dinheiro ia ser bom, tal. Eu mandei uma mensagem que falava assim: se você é aquele tipo de pessoa que acha que o dinheiro traz felicidade, sorria, sorria muito. E foi isso, os caras pagavam muito bem, eram muito generosos, e
tudo que eu fazia estava bom, eles estimam. Então, isso, quando alguém acredita em mim, eu rendo o dobro, sabe? Quando me dão espaço. Então, é muito. Tem a ver com essa editoria desses meninos também, do Enari e do Tony, e com essa forma de reconhecer o trabalho, de pagar bem o trabalho. Então, foi muito uma época boa. Eu fazia Diomedes, ilustrava mais dois autores da Record, eu desenhava de 12 a 16 horas por dia, todos os dias, sabe? E, mas eu gosto de ter muito carinho pelo mundo pet, assim, muito mesmo. E saiu agora essa edição lindona da Comic Zone, né? Fazer um jabá não contratado aqui para os meninos, para o Thiago e pro... Mas eles merecem, eles são muito incríveis também. O Thiago e o Ferrez, eles cuidam tanto de mim e do meu trabalho, com tanto carinho, que eu acho que eu morri. Ainda mais que eu estou meio fantasmagórico nessa luz. Eu acho que eu morri, é tudo coisa póstuma, porque só faz esse tipo de edição quando o cara morreu, não faz com o cara vivo. Esse tipo de cuidado, esses são outros que me pagam de uma maneira tão bonita, tão bonita a forma que eles me tratam. Eu tremia quando saiu, eu falei, meu Deus. Não, muito lindo, eles são incríveis. Você falou de uma coisa, agora eu estou pegando aqui o carro preto, e só quando a gente se conheceu, você negou a minha cara, né? Mas foi só a primeira vez, depois te conheci, passei... Eu me lembro de um momento em que a gente se encontrou num HQ Mix, lá atrás ainda, ali, 2002, 2003, por aí. Não, não foi isso, porque foi 2005, que eu já estava fazendo Contínuo e tal. E a capa número 2 do Contínuo, que foi um amigo que até de Santos agora, que fez, é uma capa... Mas eu vou até pegar ela aqui. E o Matheus tem isso ali para botar ali na tela. Vou mostrar aqui, ó. Vou mostrar porque eu lembro disso, acho que foi a primeira vez que a gente, depois desse momento ali da ECA, foi a primeira vez que a gente conversou ali rapidamente, ali, trocou palavras. E eu lembro da gente se encontrou ali na Choperito, na Pompeia. Cadê a capa? Vou mostrar. E aí eu te dei o Contínuo. Falei, pô, ô, Mutarelli, pô, gosto muito do seu trabalho, não sei o quê. E te entreguei esse Contínuo. E aí a capa é isso aqui, ó. Eu lembro disso. A capa é isso aqui, ó. Muito bom. E aí você Mas você tava meio puto esse dia com alguma coisa e tal. Sempre que eu tô no meio dos quadrinhos, eu tô puto. Exato. E aí você falou assim, gosta mesmo, né? Aí eu falei, gosto muito. E você falou, porque essa capa aqui vocês copiaram, né? Falei. Sim. E aí eu nem sabia, na real, porque quem fez essa capa foi o André, né? E aí ele copiou bonito. De onde ele copiou aqui, ó. Uhum. Né? Exato. Mas eu ficava mal-humorado, acho que foi o último HQ Mix que eu devo ter ido. Nunca mais eu fui, nunca mais irei. Adoro o Gual, adoro o Jal, mas tem uma coisa que eu não gosto ali, não gosto de... Eu teria, olha, se tivesse o mundo real, eu tinha combinado que a gente ia lançar o mundo pet nessa feira de quadrinhos grande, bonita, que o Ivan organiza aí... CCXP, eu prometi que eu iria por eles, em respeito a eles. Eu fui lá e foi uma experiência incrível, fiz uma palestra lá e foi muito, muito bacana. Tem um público novo, novo mesmo, que é muito carinhoso comigo e com o meu trabalho, sabe? Com essas novas edições, né? Nessa CCXP também foram muito... É isso, CCXP? É isso mesmo? Foi incrível uma palestra. Isso, né? É uma sigla, Comic Con Experience. Eu acho muito, muito ótimo. Você sabe que tem uma história engraçada, mas você vai partilhar do meu cinismo nesse momento, porque
É a primeira vez que o Quintanilha foi convidado para a CXP. Foi, sei lá, 2016, eu acho, e tal, uma das primeiras ainda. E aí, porra, felizão, né? A gente estava aqui, saímos para beber, não sei o quê. E aí, durante o evento, eu encontrei com ele. Falei, pô, Marcelo, e aí? Pô, tá rolando, tá legal? Ele falou, ah, cara, puta, tá muito ruim, cara. Tá muito ruim. Eu falei, pô, mas por quê? Ele falou, ah, puta, achei que eu ia vender muito. Vendi, sei lá, 120 livros. Falei, caralho, velho, você vendeu 120 livros hoje, você tá achando que é pouco, velho, se fuder. Você não vende isso lá em Barcelona, cara. Você não vende isso nas feiras de quadrinhos de Paris, você tá dando de louco. Ele falou, porra, mas é que aqui tá muito cheio. Eu falei, porra, tá cheio, mas tá todo mundo comprando tudo, porra. Você acha que 120 livros num dia, cara? Aí ele... Pô, 120 é lindo, é lindo. Aí, não, aí ele deu uma maneirada. Ele falou, ah, não, tem razão, tem razão. Mas esse é o tipo de coisa que o Marcelo fala, né? Ele tava aqui... Fala. Né? Não, ele fica sério, ele fica bravo, ele se leva a sério, né? Mas é um menino tão querido. Eu conheci o Quintanilha, ele era um menino mesmo, em 91. Porque quando eu ganhei a Bienal Internacional de Quadrinhos, com o prêmio pelo Transubstanciação, ele tinha mandado uma história. Então, eu tinha um prêmio também para quem mandava história, e ele ganhou. A gente se conheceu ali. É, sempre que ele vem para o Brasil, quase sempre, ele vem para a gente almoçar, para a gente tomar umas, e eu tenho muito carinho por ele. Quando a Lu foi para Barcelona, eles receberam ela e tudo. É, tenho muito carinho por ele. E ele tem um trabalho incrível mesmo. Ele é demais. Tem aquela que chama Torso. Sim. Puxa, que é incrível. Está no sábado, né? Sábado dos Meus Amores. Ele falou, inclusive, no programa passado, que se ele tivesse a possibilidade de ter feito só uma história em quadrinhos na vida, ele queria ter feito só essa. Essa história saiu na General, uma revista que o Rogério de Campos editava, e saiu, não sei se saiu em mais algum lugar antes, sei lá. Nossa, eu fiquei completamente... É maravilhosa essa história, maravilhosa. Vocês se conheceram lá na Bienal, né? Na Bienal do Quadrinhos do Rio. 91, é. 91. 91 foi quando você lançou o Transubstanciação, não? Foi, o mesmo ano. Eu lancei e aí ele ganhou, eles tinham um prêmio, o grande prêmio da Bienal, era para a melhor história publicada nos últimos 2 anos, né, no biênio. E eu, curiosamente, que não era ninguém, tinha acabado de surgir, ganhei empatado comigo, eu ganhei com Transubstanciação e Porque Sinto Tanto Prazer com a Dor, que era o primeiro capítulo do Desgraçados, que acabou saindo numa revista que chamava Mil Perigos. E você ganhou duas. Ganhei o dinheiro que eu tinha, dinheiro, prêmio em dinheiro, que eu pude construir a Edícula lá no Itaim Paulista, sua terra natal, e casar com a Lu, construímos lá uma edícula. Foi muito importante para a minha vida esse momento. Essa capa da sensação que está na tela aí? Não estou vendo capa na tela. Tá na tela, do Transubstanciação. Eu não vejo. Ah, agora vi, agora estou vendo. Que é a da edição original, né? Inclusive, eu tenho essa edição. É incrível. Do Graphic Dealer. Isso vendeu muito na época, foi muito surpreendente. Mas quando teve a segunda edição, 10 anos depois, da Devir, que é uma que eu encarto a história do hacking, que é aquela do sequestro e tal, que era meio um making-off dessa época. Aí o trabalho já tinha passado 10 anos, ele foi mais aceito, sei lá, mas ele foi muito bem aceito na época, por ser uma história tão fora, né? Eu vinha de um momento tão perdido ali. Até alguém comentou aqui nos comentários, eu não vou pegar quem aqui, mas de que tem uma visceralidade ali, uma coisa muito intensa, que acabou, ele tinha acabado de ler o Capa Preta e falou, cara, né? Se você for pensar, aqui, ó, o Gabriel Cromado, aí, ó, o grande Gabriel Cromado, que dá aquele brilho quando bate a luz, né? Afinal de contas, é cromado. De que é impressionante como as histórias são viscerais, os personagens são egoístas. Eu não sei se é egoísta é o termo, né? Eu não usaria esse termo. Mas tem um sentido, tem um ego, né? Como eles vivem neles, né? Como o mundo.
existe, eles chegam num ponto onde o mundo é tão pequeno que é só eles mesmo, é só... Mas eu acho, né, que tem mais um mundo sufocante, de qualquer maneira, né? Deles, tem, mas eles estão muito no ego, eles estão muito neles, né? Que é a coisa do paranoico mesmo, o paranoico acha que é tudo contra ele, ele é o centro, né, do mundo. Acho que quando a pessoa está... Eu vivi um pouco isso, quando você... É isso, o que sobra do mundo é o seu ego mesmo, é você, e é você tentando entender, é quando tudo é estranho a você também. Né? Mas quando a gente... é isso. Diga. Não, pode falar, pode falar. Não, era isso, já tinha terminado. Eu falava, a gente foi... Eu não roteirizo, né? Eu faço uma lista aqui de coisas sobre as quais eu acho legal falar. Quando a gente começou a conversar, mais por preocupação com a galera que está acompanhando a gente do que por qualquer outra coisa, porque, né, a gente vai naquele fluxo ali e tal, então é legal. Às vezes, né, o pessoal está acompanhando, quer saber mais do trabalho e tal, então eu acabo fazendo uma guia para ir ajudando nisso. Mas se eu tivesse pensado essa guia de verdade, ela não ia ter dado tão certo, porque eu falei, ah, vamos começar de trás para frente, falando do que você está fazendo, falando de processo, depois a gente vai nas obras. E a gente acabou chegando nos quadrinhos, que é o começo do processo, né? Então, uma hora aqui, e aí chegamos nesse ponto dos quadrinhos e tal, e que tem, enfim, várias curiosidades, né? O menino falou aí que o transubstanciação é um trabalho que continua batendo ali, né? É, eu acho esses primeiros livros muito, muito fortes. Assim, eu gosto muito do Eu Te Amo, Lucimar, acho muito forte. Muito, sou muito honrado e muito feliz, inclusive, pelo trocadilho ali da estatuazinha do Geométrico do que você fez, porque esse é um livro que eu acho muito bonito, enfim, e eu também amo muito a Lucimar, então junta tudo numa coisa só. E ó, o cara está falando que dá certo porque é o fluxo do bar, né? Mas, e aí a gente falou desses processos de criação, processos de escritas e tal, e aí chegamos nos quadrinhos. E eu queria que você falasse um pouco dessa... Como é que era essa relação desses primeiros trabalhos? Eles, eu sinto um pouco nesses primeiros livros que eles são muito mais, de alguma maneira, você falando... que eu acho que é um pouco diferente, né? O Paulo está pedindo aí para você falar do Overdose, e que saiu, que veio junto com, né, com essa edição, veio um encartado, né, quem comprou na pré-venda, veio com o Mundo Pet, que é uma outra experiência, na minha opinião, é uma outra experiência em relação aos esses primeiros romances seus, né, esses romances gráficos ali, né, do Transubstanciação, o Desgraçados, depois o Eu Te Amo, Lucimar, e o Confluência, né, que todos saíram também muito perto, né, 91, 92, 94... É, né? É, eles só não saíram mais perto porque não era tão fácil conseguir publicar, né? Olha a capa aí, ó. Já tô vendo, faz tempo que eu vi. O Overdose tem uma coisa que eu tenho carinho, o Overdose acontece assim, eu fiz, boa noite. O pessoal tá chegando aí. Chegou uma turma mesmo ali. É, o Overdose é muito ruim. É um fanzine muito ruim, eu fiz em 4 dias tudo, tirando a primeira história, que era a história que eu ia bater nas editoras tentando publicar, uma que chama Solidão, eu não conseguia, aí o Marcati resolveu, vamos fazer, me fez um preço especial para eu imprimir e tal, eu fiz em 4 dias, tentando fazer uns bonequinhos meio Angeli, meio humor, para tentar me adaptar. Ó, você tem 2 vejos ali, eu também estou com 2 vejos, 3 vejos, boa noite, tudo bem? Você vê, ele nunca prepara o cenário atrás. E daí... Não, eu também não preparo, mas eu também, eu que faço a faxina aí, tá, eu tô com 2 vejos, 3 vejos, tô lá. Veja aí, muito... é o que não acaba mais no cenário. Não acaba, não acaba. E Cândida. Mas eu tô com a canequinha do bar do Valmir lá, que entrou com você. Ah. E a gente eu tô com o pastel do Valmir. Ah, então você ganhou. Mas eu não quero atrapalhar a conversa de vocês, Brice. Não atrapalha. O Valmir tava ali. Grande, Valmir. Você deve achar que a gente ganha uma puta comissão disso. É, né, então. Mas ganha mesmo, eu ganho mesmo. Eu ganho. Mas é que essa comissão é só amor, né? É ir ali e tal. É. Pô, eu
começou a quarentena, a gente só estava saindo para ir no mercado e muito raramente. Assim. E aí eu sempre passava, ele estava lá, ele estava quarentenando ali no bar, né? E aí ele eu falava, porra, Valmir, não sei o quê e tal. E ele estava bem, porque ele nunca teve delivery, né? Ele falou, delivery era só dor de cabeça, porque o bar era muito fluxo, então se ele fizesse delivery, ele ia só ficar ouvindo a reclamação. Mas aí na quarentena ele começou com delivery. E aí eu passei ali, e o bar ainda nessa que era só do almoço, eu falei, o que você tem de uísque aí? Ah, eu tenho tal coisa, tal coisa. Aí eu falei, bom, então já vou. Aí eu peguei, tipo, eu comprei umas 4 garrafas de uísque dele ali. Falei, deixa eu já levar para casa, então pronto. E aqui era muito comum, a gente às vezes estava aqui em casa, né? Eu, a Nando, o Azeitona, o Massal, né, também aqui, e aí, porque a gente mora em muita gente aqui, né? Então a gente isolado já é uma aglomeração. A gente fazia, às vezes assavam a carne, e aí eu mandava para ele a marmitinha com o churrasco. E aí ele me mandava, às vezes, uma marmitinha de caldo de mocotó que ele fazia ali para ele. Muito bom. Aí ele ficava trocando ali nesse... O Valmir é muito amor, é muito carinho. É muito. Mas eu vou voltar onde eu estava, porque quem dá aula, mesmo bebendo, eu estava falando do overdose, né? Que as histórias... Olha que eles são muito, muito rápidos. As histórias, eu estava tentando fazer humor para entrar no mercado, porque eu não conseguia publicar. Mas eu tenho muito carinho. É a minha primeira pegada na minha história, na minha trajetória profissional de quadrinho, livro, de tudo. Então, e o que eu gosto, eu levo muito para os alunos. Passei a levar para os alunos os originais, vários originais para eles manusearem. E eu levo os antigos para verem que é isso. Eu precisei sofrer uma depressão profunda para aprender a escrever, mas desenhar é um hábito, é você praticar, é você ir desenhando. Então, é isso. É o que eu falo, que eu acho que é o mais importante que eu falo sempre nas aulas, é o importante é você ter um estilo, e estilo não é uma coisa que você encontra, é uma coisa que você assume. Assumir o seu estilo e ir. Né? Ir porque precisa, e precisa fazer. E o overdose, ele tem esse lugar quase que de transição, né? De você procurar um lugar num mercado que, naquele momento, era um mercado muito do humor gráfico, né? No Brasil, assim. O seu trabalho é um trabalho que tem um humor muito marcado, né? É que é o seu humor, né? O humor meio fora de registro, assim. Você vai rir do que... Né? Em geral, quando a pessoa ri, é porque ela está num desacordo social ali. E eu acho bonito isso. Mas essa pessoa está rindo pelas razões certas. Né? Começaram a adaptar... Quando o Bortolotto adaptou o Nat Morto para o teatro, quando eu escrevi minha primeira peça para o teatro, era muito bom estar na plateia ali, estar no meio, na estreia, e ninguém sabia quem eu era. E sentir o meu texto, como as pessoas reagiam. E uma coisa muito impressionante, depois eu tive a mesma experiência na pré-estreia do Cheiro do Ralo, lá no Rio, que leva uns 10 minutos para as pessoas entenderem que elas podem rir, porque elas ficam meio... Pô, não... E aí é muito bom, porque as pessoas vão rindo, vão se soltando. Uma história especialmente cômica, né? Apesar do drama, né? Mas ela começa a rir de desespero, né? Você começa a ficar, velho, o que está acontecendo? É muito... O overdose abre com essa frase que é que eu quis falar no Abu Janra, quando eu fui lá. A vida é uma piada de mau gosto. E uma piada, a gente tem que rir de bom ou de mau gosto, uma piada é para a gente rir. O Guilherme, que, né, que também você sabe bem, a índole... Guilherme. É quem me levou para lá, para o Sesc, o Gui. Sim. O Guilherme, a gente foi casado, né, 4 anos, e aí a gente tinha um princípio que era o seguinte, que era o nosso primeiro mentor espiritual é o Mario Monicelli, né, grande Mario Monicelli, não sei se você conhece, que é o,
é um diretor italiano. Eu sei quem é, sim, dos espaguete lá. Do... O Quinteto Irreverente, meus caros amigos, né, o Exército de Branca Leone e tal. Essa... Lindo, puta, o Exército de Branca Leone é lindo demais. Lindo. O Quinteto, o Meus Caros Amigos e o Quinteto Irreverente... Meus Caros Amigos é lindo também. A nossa Bíblia, assim, que é, porra, é o princípio, assim, você é rir, ele tem alguns princípios filosóficos, assim, é o direito de rir de si mesmo, o direito de sacanear-se mutuamente, ou seja, de você tirar onda com todo mundo que tiver à sua volta e também ser tirado, né, a onda, e jamais se levar a sério. E o Guilherme, a gente tinha ali, enquanto a gente morava junto, a gente via regularmente o Amit Ami, e a gente tinha uma coisa que era de falar assim, mais vale uma piada ruim do que perder a piada. É, sem dúvida, sem dúvida. Agora, é que hoje em dia, quando a gente fala, tem gente que confunde piada ruim com piada errada, que são duas coisas diferentes. Ah, é, totalmente, é, tem piada que... Não é, eu acho que... É, não é piada, né, que é tipo... É. Outra coisa. Porque eu acho que piada, né, o grande lance da piada é o tempo, né? O tempo, a hora que você coloca a piada. E tem piada que é muito fora de hora, é muito fora de hora. E aí não é o momento, né? Quando começou a pandemia, eu lembrei muito de uma cena do Incrível Exército de Branca Leone, que ele vai numa cidade vazia, tem uma mulher muito linda que ele fica... E ele pergunta, cadê todo mundo? E ela fala, a peste. Eles... É muito contemporânea a piada. E é muito... Oh, o Alex está perguntando ali se você deixou... Poxa, Alex, eu queria mostrar isso. Eu ia mostrar. Eu estava segurando, porque eu ia mostrar. O Alex mandou um presente tão incrível quarta-feira passada. E eu queria mostrar onde está. E tem tudo a ver com a nossa live, porque... Deixa eu usar meu cigarro. Porque está no Diomedes. Ó, deixa eu achar o Diomedes. Olha o que o Diomedes tem na mão. A irmã do Alex que fez, e o Alex me mandou de presente. Deixa eu ver se eu consigo chegar. Espera aí, que é difícil. Ah, que legal. De crochê. É um Diomedes. É o brinquedinho do Diomedes agora. Que legal. Mas fala, Alex, eu não consigo ler, que eu estou sem óculos. Ele perguntou se você deixou a pandemia entrar no livro novo, se entrou não. Sem você pensar, ou se você deixou... Não deixei entrar. Não, não fiz questão de não deixar entrar. É, em nenhum momento entra a pandemia nesse livro. Não queria que entrasse. E ela entra de outra forma, né? Porque tem vários personagens... que tem a ver com muitos outros livros meus, mas tem vários personagens que nunca saem de casa. O Pompeu é um personagem que vai lá levar o mundo para eles, vai contar histórias, vai falar de coisa, vai trazer o mundo, porque são pessoas que não saem de casa. Mas, como eu disse, eu comecei em janeiro de 2009, não tinha pandemia ainda. Então, tem esse confinamento, mas era um confinamento que não é muito explicado. Não, não dá para saber o quanto isso é voluntário ou involuntário, né? Mas não tem. Eu quis deixar fora. Eu acho que tem uma coisa também do seu trabalho, ele é muito... Eu acho que ele é politicamente muito forte, assim, né? Porque ele está sempre falando de um lugar de vozes que são muito influenciadas e tudo mais, mas ele nunca é um trabalho da pauta do dia, né? Não, nunca, nunca. Você está falando sempre de problemas que estão, de alguma maneira, eles estão sempre indo, né? Eles estão sempre no fluxo, eles estão sempre, eu acho... É. Eu lembro, o Nasce Morto é um livro que eu volto bastante nele, porque ele é, para mim, ele é quase esse exercício de futurologia, assim, sabe? O Nasce Morto parou. É. E o Nat Morto é o confinamento, né? É a proposta do confinamento ali. Né? Ele é um livro de quarentena. É. Eu gosto do Nat Morto. E tem mais algum? É o Ricardo. Ele eu tá vejo com essa figura. Que os seus personagens já estão isolados do mundo, né? Por isso que a gente não conhece tanto. É. Né? Porque tem a coisa de você, que é uma coisa que eu vivi muito na minha infância e juventude, de você
Tinha uma história linda daquele, puxa, do Bernet, de quadrinhos, é a capa de um animal, que acho que é o primeiro animal que eu saio, que eu saio com o cãozinho sem pernas, que começa o cara falando, é muito grande, isso aqui é desconfortável, eu não me sinto bem. E ele está com um terno, né? E no fim da primeira página ele fala, não, eu não estou falando do meu terno, eu estou falando do mundo, né? Então, de pessoas que são inadequadas, a gente não serve para nada, a gente não se identifica com a maioria das coisas que... Então, você se sente muito isolado. E, por você se sentir isolado, você acaba se retraindo, se isolando mais também, né? Eu acho que tem... Meus personagens têm muito disso, porque eu também vivi muito isso. Principalmente quando eu fazia quadrinhos, né? Você falou, né, que você sempre... O ambiente dos quadrinhos é um ambiente muito complicado. Eu acho que a gente vive gerações, viveu, né, gerações diferentes de quadrinhos. Assim, eu vejo hoje... Quando a gente fala daquele momento, né, e sempre que eu vejo você falando dessa relação dos quadrinhos, ela é sempre uma relação mais difícil e tal. Eu acho que hoje, ainda que tenha uns grupos, ainda que tenha uma coisa ainda muito difícil, é muito diferente da literatura, eu conheço também muita gente da literatura, a relação da literatura é muito diferente, é muito mais de abrigar, de envolver. Os quadrinhos eu sinto um pouco uma... Os nichos são muito mais difíceis. Mas eu acho que hoje tem uma... Essa galera dos quadrinhos hoje é muito mais envolvente no sentido de estar junto. Sim, eu percebo. Percebo muito isso com meus alunos, com o pessoal mais novo. Acho um ambiente muito mais agradável, assim, muito mais sociável do que era. Mas eu ia até perguntar dessa... não vamos... centrado nos quadrinhos, é um processo que, vou até usar esse termo sem correr o risco de ser, se eu estiver sendo cuzão, você pode falar, você está sendo cuzão, que é, os quadrinhos é um trauma que já foi superado por você, né, a gente, porque fazer quadrinho é uma maldição, né, ninguém faz quadrinho, as pessoas não conseguem fazer qualquer outra coisa, não conseguem se livrar daquilo, né, imagina, eu não consigo. Pô, podia fazer qualquer outra coisa. Não, do jeito que você trabalha no Sesc, tudo, de tua vida e tal, e você faz quadrinho. Né? Que é isso, é uma necessidade. Você arruma um tempo e faz. Diomedes, eu fazia uma horinha antes de dormir, um pouquinho por dia, e porque eu não tinha tempo para isso, mas eu precisava fazer e fazia, né? Pô, e o Diomedes, que é um trabalho super sólido, né? É um trabalho muito... Enfim, tá, ele vai ali do dobro de 5, ele já é uma pedrada, né? Você já entra ali e fala, puta que pariu, o que tá acontecendo aqui? E ele em nenhum momento parece que é um livro aí, você fez o livro ao longo do ano inteiro, né? Fiz em dois anos. Muito rápido. Meu Deus, o Lourenço tá muito impressionado com a sua agilidade. Muito bem, muito rápido, muito mais rápido do gatilho. Eu sempre falo em aula, né, que eu ilustrava RPG, que era uma coisa que eu odiava, RPG. Eu ganhava por quilo, era muito pouco que pagava, eu tinha que trabalhar o dia inteiro. Eu cuidava do Francisco, ele tinha um aninho, a Lu trabalhava fora, então, quando eu ia dormir, eu ia fazer o Diomedes. Então, eu estava morto. Eu sempre falo que teve uma vez que eu fiz exatamente isso aqui, esse lado, porque eu estou tudo ao contrário aqui. Eu fiz um risco e uma bolinha, que era o botão, a manga da camisa do Diomedes e a bolinha do botão, e fui dormir. Mas todo dia eu fazia alguma coisa no Diomedes. Aí eu levei 2 anos para fazer o primeiro, contra tudo. Não era para eu fazer. E é uma coisa que eu falo muito para os meus alunos, é tão fácil não fazer, né? É tão fácil não fazer. Mas eu ia fazendo, e foi muito importante para mim o Diomedes, foi muito importante, tenho muito carinho, eu amo essa estátua do Diomedes. É demais, né? Eu morro de inveja dela não ter vindo para cá, mas ela foi para o lugar... Tá aqui. Agora daqui não sai. A Gigi Manfrinato, que é a escultora incrível, que eu admiro o trabalho dela, é maldade que eu vou falar, né? Eu falei isso para ela uma vez na maldade, que eu admiro o trabalho dela desde que eu era criança. Mas desde que eu vi a primeira vez o Sesc Belenzinho, que tinham aquelas criaturas ocupando o bar ali, poxa, eu fiquei fascinado pelo trabalho dela.
É demais, é demais. Eu gosto muito também. E gostei muito do Macaco e do Diomedes da exposição. Acho que ficaram lindos. É, demais. Incrível. O Macaco está lá com o Ferrez. Lá no... Justo. Tá, no escritório dele. Demais. É, mas, pô, eu não queria falar de Diomedes, porque... Primeiro porque o Diomedes, eu sempre que eu começo a falar, eu falo demais, né? Sabe disso. E porque eu tenho sempre esse sonho, né? Essa experiência ali do Diomedes, uma hora... O meu problema, o que é difícil, assim, isso é uma coisa... Porque eu tenho... Pô, eu adoraria que você fizesse... Que a gente fizesse essa parceria e tudo, mas a minha questão é... Quando o livro acaba, foi uma das primeiras perguntas que teve, né? É uma porta que eu perdi a chave, é muito difícil voltar. A Caixa de Areia, que ia sair esse ano, a companhia pediu para fazer umas vinhetas, uma abertura, umas coisas assim. Eu não consegui voltar lá, não consigo. O Diomedes, eu nunca reli o Diomedes, eu preciso reler o Diomedes para pensar. Eu tinha uma história... Um outro Diomedes que eu comecei a fazer, tem uma parte do roteiro e tinha até algumas páginas desenhadas. Mas aí eu falei, se eu fizer outro Diomedes, eu vou ser o escravo do Diomedes. Eu vou ter que, sabe? Porque é o personagem que deu certo. Se eu fizesse Diomedes hoje, é a coisa que mais vendeu minha é Diomedes. Mas eu não trabalho por dinheiro, eu não quero, sabe, ficar preso. Eu preciso estar me... Eu preciso estar experimentando, eu preciso estar me reinventando, eu preciso estar perdido. Eu não quero o conforto, sabe? Mas eu vou reler o Diomedes um dia, ver se vem alguma ideia para a gente pensar. Não, eu sempre falo isso porque eu a hora eu paro o que eu estiver fazendo, na hora. Mas é só eu vou porque pensar. Eu adoro o Diomedes. Eu vou pensar. Mas eu não queria falar do Diomedes, na verdade, porque assim, a gente estava falando de isolamento, a gente estava falando dessas relações com o personagem. E a ideia não era ficar tão focado nas obras, falar mais também do seu processo, mas o Caixa de Areia, para mim o Caixa de Areia, ele tem, primeiro ele é essa despedida, né? Na minha opinião, o Caixa de Areia, ele é muito claramente, para mim, um trabalho do tipo, porra, foi muito legal estar aqui, mas eu estou indo embora, estou indo fazer outra coisa, estou indo, legal, ele é essa... De alguma maneira, ele me soa como essa despedida da linguagem, dos quadrinhos, de alguma maneira. Não uma despedida permanente, porque o desenho é uma parte importante do seu processo, né, de raciocínio construtivo e tal. Mas ele tem esse elemento do... Ele tem esse elemento do... Esse subtítulo da Caixa de Areia faz tanto sentido. Quando a gente pensa filosoficamente no seu trabalho, né? Eu era dois no meu quintal, né? Para mim, esse subtítulo ele resume todos os seus personagens, sabe? É. Essa ideia do eu era dois no meu quintal. Assim. E é o duplo sempre também, né? Essa questão. De novo, pois é. Só para te... Ó, a Thali tá falando aí, que tá sonhando com essa parceria aí. É. Só para te trazer essa história do... Eu até perdi o fluxo aqui do pensamento e tal, mas eu estava falando do Caixa de Areia. É, que era uma despedida. Não, mas perdi completamente. Bebe mais que volta. Vou dar um golinho aqui de volta. Mas era. Depois eu fiz o ET, né, que foi uma chantagem e eu tive que fazer mais um quadrinho. O ET, para mim, é você na veia cômica. Era do subtítulo, o Matheus ajudando ali, mas não era o Matheus, eu ia falar de você. O Matheus que mandou uma mensagem aqui, estava falando do subtítulo, mas eu ia falar de você, porque você estava impressionado com a velocidade ali da produção. E eu vou te dizer que você tem que ficar mais impressionado ainda, porque antes de começar, ele perguntou, quer alguma imagem para eu subir? Tem alguma coisa que você vai falar? Aí eu falei três livros só. Tipo, e dos três que eu falei, a gente subiu dois, porque o terceiro eu nem falei. Todos os outros que ele subiu, ele foi pegando enquanto a gente estava falando. Então, muito rápido. Era isso que eu ia falar. Mas essa ideia do duplo, essa ideia do que aparece o tempo todo, essa ideia de alguma forma de falar muito intimamente de questões que são muito suas e mais. O Caixa de Areia, que tem esse título
ultra traumático, né? Era Dois no Meu Quintal. Ele é o seu livro mais, na minha opinião, tá? Sempre, né? Não vou falar por outras pessoas. Para mim, ele é o seu livro mais leve de todos. Ele é um livro de uma... É por isso que eu acho que ele está nesse lugar de, porra, que legal ter vivido isso aqui com vocês. Vamos seguir, vamos embora, sabe? Vamos. Esse é um livro que fala, tipo, de você, da Lu, do Chico, de um lugar tão próximo, tão bonito, assim. Para mim, isso, pra mim é um livro leve. Assim, ele é um livro, ele é o meu livro mais delicado. Eu buscava a delicadeza justamente porque se você pegar o Capa Preta ou tudo que eu vinha fazendo, faltava delicadeza. Às vezes eu achava agressivo demais. E a Caixa de Areia eu dedico para o meu filho quando meu filho tinha 5, 6 anos, e não é um livro infantil. Não somos nós, é uma autoficção também, né? Mas... Não são vocês, mas são vocês, né? Tá lá. Somos nós. E tem essa coisa da ampulheta, né? Da areia, do tempo, disso de eu ir me esvaindo enquanto meu filho vai crescendo, e que o quanto... Poxa, quem que falou aquilo que está até no meu livro agora que eu sinto, mas o álcool vai me fazer esquecer? Dá mais um golinho. Puxa vida, é alguém incrível que falou uma coisa que parece muito arrogante. Vocês vão ler no meu próximo livro agora, juro que eu não estou lembrando mesmo. Estou pensando no Cunningham, mas acho que não é o Cunningham. Não lembro agora, de verdade. Está lá no livro, dá para ler depois. Que perguntaram para esse artista quais artistas influenciaram o trabalho dele, né? E ele fala uma coisa que parece muito arrogante, mas tem muito a ver com a Caixa de Areia, que ele fala: o passado nunca me influenciou, eu influencio o passado. Então, o quanto, porque começa com aquela história, meu nome e o nome dos meus ancestrais, que vai alternando entre Lourenço e Francisco e tal, e tudo isso, nosso nome é isso, por causa do nome do meu filho. É essa coisa da ampulheta, né? Como se o presente influenciasse e mudasse o passado, fosse o presente que escrevesse, não o futuro. O presente escreve o passado, porque também a memória é uma coisa que a gente recria. E cada vez que eu lembro alguma coisa, eu estou mudando aquela coisa, eu estou influenciando aquela lembrança. E eu vou lembrar dessa forma a partir de então. Então, tem essa coisa. E eu queria que fosse um livro mais delicado, embora... É o meu quadrinho preferido, A Caixa de Areia. É o que eu tenho mais carinho, porque eu consegui essa delicadeza. Ele é menos agressivo, porque, num determinado ponto, eu era agressivo porque eu precisava me tratar, mas eu não queria agredir ninguém. Isso é uma coisa importante, sabe? Eu nunca pensei, eu nunca quis nada com o meu trabalho, levar uma mensagem, e muito menos chocar, ou impactar, ou agredir. Embora eu seja de uma geração e de uma cultura que tem muito a ver com o punk às vezes é muito agressivo, mas não era isso que eu queria, eu estava me tratando. E naquele momento, pensando no meu filho, pensando também em deixar uma história, em contar uma história, eu quis contar uma história que fosse menos violenta, né? Eu acho que ali nasce uma parte... Acho que sempre teve uma coisa poética, além do humor, eu acho que sempre teve uma coisa poética no meu trabalho. Mas ali, lá, acho que eu alcanço um lugar poético que me agrada muito. O que o Ricardo... Eu não vejo, eu não leio, mas é igual, eu guardo o ícone. Ele está perguntando a previsão do livro. Não tenho uma previsão, porque eu não estou com pressa, eu quero que ele descanse, né? Então, enquanto ele descansa, eu estou pensando e vou voltar e tal. Eu termino ele em muito pouco tempo. Mas como o ano que vem tem a reedição do Jesus Kid e talvez da Caixa de Areia, é provável que a Companhia das Letras jogue isso para o outro ano. Porque aí ainda tem o trabalho de edição, tem o trabalho de revisão e tudo, e como vão ter prováveis dois lançamentos, então ele deve ficar para... Eu previa lançar o ano que vem, mas eu não sei ainda. É um livro, não sei, importante para mim, mas não é um livro muito, muito fácil. Olha, Dani, poxa vida. Ela está dizendo que faz
você não é só fazer uma grande oficina, um grande curso de processo criativo, mas é também uma terapia. Está dizendo que tem poucos professores como você. A Dani é incrível. A Dani está comigo faz tempo. É uma presença, uma companhia muito, muito boa. Muito bom ter a Dani por perto. E uma das grandes frequentadoras do Valmir também. Sempre. Qual que é seu conselho aí para os novos desenhistas? O Ricardo tá perguntando aí. Parem com isso, né? Não ouçam ninguém, não ouçam conselhos, se ouçam, deixa vir, se assumam o que está vindo, não se preocupem, não se, sabe, deixa fluir. Você não, sabe? Não, diga. Não, vai fundo. Não é isso, não se preocupe com... Faça. Você sabe que tem uma coisa super bonita, eu já falei isso outras vezes em, sei lá, entrevista e tal, mas a gente começou a live, eu falei disso, né, que eu não escondo a influência, a referência e tal, não é... Você não é só meu amigo, né, você é um mestre importante, decisivo para o meu trabalho, assim, para a maturidade do meu trabalho como artista. E eu fiz aquele curso contigo no Sesc Pompeia, inclusive, antes de ir para o Sesc Pompeia, num momento em que eu estava num momento de silêncio muito grande do meu trabalho, né? Eu estava sem publicar há muitos anos, sem produzir há muitos anos. E voltei, de alguma maneira, com muita grana, muita gana, muito sangue, nenhuma grana, mas muita gana, né? Naquele momento do curso ali, várias ideias, inclusive, de coisas que eu estou ainda hoje escrevendo e mexendo e tal, surgiram ali naquele momento. E naquela, uma das muitas coisas que você disse lá e tal, no, nessas conversas, e que eu levo muito a sério, e tem muito a ver com isso que você está falando, que é... Eu não vou dizer literalmente o que era, mas vou tentar aqui traduzir como essa frase sua chegou para mim, que era de era uma coisa assim do tipo de você olhar, era uma coisa mais ou menos assim do tipo, as coisas que as pessoas não gostam do seu trabalho, que as pessoas criticam no seu trabalho, essas coisas são a sua verdade. É nisso que você tem que pegar. Uma coisa assim, do tipo, os seus defeitos, as suas deficiências são o seu estilo. É isso que você tem que... Tem uma coisa que é muito... E para mim, muito... fica um puta de um sentido, para eu entender, inclusive, como era o meu desenho, sabe? Como era, pô, esse meu desenho tem a ver com isso aqui. Tá? Não, e você passou a produzir, voltou a produzir muito, e um trabalho muito incrível, Simar, muito impressionante a tua produção. A qualidade, a quantidade, muito, muito bacana. E tem isso de... as pessoas vão mostrar o trabalho, quem escreve, quem faz quadrinho, para os amigos, para a gente próxima. Essas pessoas, na grande maioria das vezes, não têm, não sei como dizer, qualificação para avaliar isso. E elas vão estar sempre olhando o trabalho de um amigo, sabe? Tentando... Não são essas pessoas que você tem que ouvir. Não, não é, não, sabe, você tem que se ouvir, você tem que deixar fluir, não tem que ouvir. Eu entendo que tem uma necessidade de ver se está fluindo, se está fazendo sentido, se está... Mas não deve ficar ouvindo, principalmente quem está perto, porque quem está perto está vendo de um olhar, com um olhar já contaminado, está vendo... É isso, tem que fazer. Não, eu acho muito doido. A Nanda veio aqui trazer um aviso aqui, um recado de última hora. Acabando. Não, não. Eu trouxe só a informação de que enquanto vocês estão tendo esse colóquio super profundo, eu e o João Azei estamos jogando sinuca na outra sala e eu estou ganhando nesse momento. Isso é um momento raro e eu gostaria de registrar para a audiência dos quadrinhos nacional que de vez em quando você perde. Acaba com ele, nós torcemos por você.
Vim contar aqui que eu tô ganhando. Isso aqui, essa aqui. Ah, né? É, não, não se chama videobar à toa. Porque aqui mas é assim, eu vou buscar, hein? Eu vou buscar isso aí. Isso aí, isso aí não vai ficar assim, não. Eu tô indo. Vai piorar muito ainda. Vai piorar muito, não vai ficar assim, vai piorar muito. Mas o. É, mas tá vendo? Isso aqui é o fluxo aí. Na verdade, a gente já até bateu aqui a nossa meta de horário e tal, de saideira, mas. Enquanto você ficar, eu fico. A gente fica assim. O Matheus, uma hora, vai querer ir embora ali. Mas ele também pode entrar no papo ali. Ele fica ali no backstage ali. Alguém a gente comentou... falar algum livro para ele pôr capa. Vamos falar alguém... algum livro para ele botar capa. Alguém comentou aqui. Trabalho. Alguém comentou aqui e falou: porra, o Matheus Santo Louco é o backstage dessa live. Olha o nível desse bagulho. O Matheus é um quadrinista muito monstruoso, assim, né? Então você fala, pô, isso aqui é outro nível, não tem essa. Mas eu queria mudar um pouco do foco ali, essa. Pra mim, essa eu vou história... falar de boca cheia de novo, porque eu não resisto os pastéis. Ah, eu vou falando, comendo e falando. É porque o Valmir é. Deus o livre. Eu ia falar um negócio assim, pra mim, essa coisa que você fala é de uma. É que tem, ela tem a ver com uma verdade interna, né? No fim das contas, a gente. É legal a gente. Dividir o trabalho, ter a interlocução, né? Porra, mostrar o trabalho para as pessoas que você admira, respeita, etc. Mas, no fim das contas, você está produzindo para você, né? Você está ouvindo você, você está ouvindo a voz é sua lá atrás, né? E aí eu acho que esse feeling, ele é um feeling importante. Ele é um feeling importante aí. A Thali perguntou. Quando, eu vou só dar a resposta que a Lu deu ali no chat. Quando que vai ter um novo curso seu online? E a Lu respondeu que em dezembro você já começa a divulgar, então. Em janeiro eu vou abrir dois cursos. Online, porque isso do online é muito legal, porque vem gente do Brasil inteiro, isso é muito, muito bom. Eu tenho produzido um material filmado, coisas para usar no curso. Eu vou abrir, desculpa, Pastel. Manda ver. Eu vou abrir um de processos criativos, um pouco mais curto do que esse primeiro que eu estou fazendo. E vou abrir uma oficina literária também, um pouco mais curta. E no mês que vem eu divulgo quando começa, como faz. Legal. Valores e tudo isso. Legal, legal. Ô, Muta, a gente... Você é, acho que das figuras dessa produção mais recente brasileira e tal, a gente tem muita gente que se intitula multiartista, né? Gente que... Né? Sim, quando eu falo de intitula, até, acho que tem gente que é multiartista mesmo, tem gente que é pretencioso só. Mas você é um cara que transita muito, muito fácil, muito tranquilamente, entre muitas coisas, né? Você tem uma experiência super bonita com dramaturgia, né? Com teatro e tal. Tem até o livro O Teatro das Sombras, né? Com algumas peças suas. Vamos ver quanto tempo vai levar para aparecer a capa. Olha aí! Esse foi jogar abaixo. Ó, que rápido, muito rápido. Isso aí, Matheus tá até rindo ali no backstage, aqui eu consigo ver ele ali. Mas o Teatro das Sombras, que é um livro, né, que tem quatro peças, né? Acho que são cinco peças. Eu não lembro, já faz algum eu tempo. Acho, não tenho certeza também. São cinco, é isso aí. Inclusive, eu gosto muito da primeira, que é o que você era quando era criança, que eu acho linda demais. Mas olha lá. Isso aí, distrai, se distraia. Ele tá bebendo também, né, naturalmente. Mas tem essa sua relação com a dramaturgia, né, porra? Inclusive, coisas que não foram pro teatro, que viraram teatro, né? Eu acho o Nath Morto do Bortolotto, eu acho muito forte. Incrível. Muito incrível. Forte. É lindo demais, assim. Incrível. Eu acho que o Bortolotto é um cara que te lê de uma maneira muito inteligente, assim, também, né? Isso é uma outra coisa, né? Não é.
não é essa relação, né, de você pegar o trabalho de um outro artista e criar em cima e tal, ele não é uma relação tão simples. Eu acho que o Bortolotto faz isso, acho que até, inclusive, por ser tão próximo de você. O Natimorto, eu acho uma coisa muito, muito maravilhosa, assim. Eu gosto mas mais... Mas quando da... ele fez o Natimorto, eu também, muito melhor, muito melhor. É triste falar isso para o Paulinho, mas... O Paulo Macchellini, o diretor do filme, mas a peça é muito melhor. E quando o Mário fez, ele nem... a gente não se conhecia, a gente tinha se esbarrado, mas a gente não era próximo. E eu acho a adaptação dele maravilhosa, maravilhosa. Mas eu ia te perguntar como é que é essa relação, porque você, pô, você escreve para o teatro, escreveu algumas coisas, tem coisas suas que vão para o teatro sem que você tenha escrito diretamente para o teatro. E você... Olha aí, Matheus, se prepara aí que agora vem. E você, porra, você teve a relação com o cinema com a Nina, né? Que você fez uma parte ali das animações, tem uma identidade visual que é muito bonita e muito ligada ao seu trabalho. Que eu acho que tem, eu não sei como é que foi isso, se tem uma relação de influência, ou se teve uma aproximação sua a partir do seu trabalho e aí a coisa mudou, mas eu acho que tem uma identidade que se relaciona muito com a sua estética, com a sua forma de pensar a visualidade. E teve o Cheiro do Ralo com o Heitor, né? Que é um cara super, eu acho o Heitor um cara super cuidadoso quando se trata do trabalho, de se relacionar com o trabalho de outras pessoas e tal. E é um filme lindo, né? Ele não é um filme sobre, ele não é uma adaptação direta do livro, mas ele é um filme que ele é ao mesmo tempo que ele é muito fiel, ele é muito autoral também, né? Uhum. É. Então, eu queria entender. E, né, tem isso. A gente está falando de teatro, aí a gente está falando de você no cinema, e aí a gente pode ainda falar de você no cinema como ator, que é um outro. Então, essa figura do multiartista, como é que é isso? Agora fala à vontade, porque eu juntei três coisas ao mesmo tempo, e você fala o que você quiser sobre elas. Não, tem algum álbum, eu não sei se é no Sequelas, que eu faço um texto, muito antes de fazer tudo isso, mas meu pai me ensinou alguns ditados que eu gosto muito. Eu cito alguns no meu livro de agora. O que eu mais gosto é o que ele dizia, passarinho que anda com morcego acaba bebendo sangue. Eu gosto muito disso. E meu pai sempre falava, não pode dar sopa para o azar, não pode dar sopa para o azar. E... tudo isso foram oportunidades que surgiram e eu sou o azar, ou eu sou o monstro, você não pode alimentar o monstro, sabe? Tipo, você não quer, quero, porque é o que eu falo muito. Outro dia, em alguma entrevista, você estava falando isso, foi numa aula lá, quais livros me influenciaram? O que me influencia é a vivência, é viver. Então, se me der a oportunidade de viver algo que eu nunca vivi, eu vou viver, porque eu vou ter matéria-prima. Mesmo que eu não use isso diretamente, pô, eu vou viver uma coisa que eu nunca viveria. Quando me convidaram para atuar, eu nunca pensei na minha vida em atuar. Então, foi, pô, eu tenho que fazer isso. E mesmo com todo o risco que isso envolve, com toda a chance da exposição, do ridículo, eu não estou preocupado com isso. Eu estou preocupado, desde o começo, estou falando com a experiência, com a vivência disso, né? Não, isso faz muito sentido, né? Mas eu acho que tem uma coisa naquele documentário, eu acho que chama Transmutação. Transmutação, que é do pessoal da Embi, né? Deixa eu só botar o fone, porque o pessoal ali do outro bar... A gente tá ouvindo, tá bom. Eles estão tomando Veja, o Veja lá já foi metade. É um pessoal tão bonitinho, né, desse documentário, tão carinhoso, Danilo, toda a turma lá. Agora fica melhor, né? Não, dá para ouvir ainda. Dá mesmo. Não, dá para ouvir mesmo, né? Eu vou pedir para... Não pede nada, deixa eles brincarem lá, eu só estou dizendo que ainda dá para ouvir, mas é bom, ainda bem. Não, mas interfere, imagina. Não sei, o Matheus... Não, que... imagina, a gente está no bar. Sim, tá no bar. Para isso aí. Mas o ali naquele, no Transmutação, tem uma fala da Ana, super bonita, da Ana Mulaert, né, que ela fala
de que ela não quer ouvir nenhum texto do roteiro. É isso aí mesmo, o Matheus falou ali. Que ela não quer não ouvir nenhuma linha do roteiro na sua boca, né? Que ela sempre coloca essa coisa de você... Você constrói as falas dos personagens, dos seus personagens, né? E esse filme, né? Esse último filme, que é o filme ao qual ela se refere, né? Que é o Que Horas Ela Volta, tem aquela sequência com a Camila, né? Que é super bonita, que você pede ela em casamento e que ela fala que dá para ouvir. Que dá para ouvir na lapela o seu coração ali, porque você tá, tipo, porque você tá fazendo o texto ali na hora, né? E, porra, isso é muito louco isso, né? De você pensar que você é um cara que constrói narrativas e, de repente, você é... Porque o ator, ele constrói a narrativa num outro lugar, né? Que é diferente do dramaturgo, né? O ator, ele incorpora uma experiência que o dramaturgo, a dramaturga, né? O ator, a atriz, enfim. Essas figuras, elas estão em lugares diferentes do texto. Eu não estou diferenciando a importância delas. Não, claro, eu estou entendendo. A experiência delas com naquele saber fazer. E você é uma figura que está em todos esses lugares, né? E aí, se bobear, chamou, não dá sopa para usar, que eu vou. Você, pô, como é que é isso, né? De você ir fazer uma diretora do tamanho da Ana, né? Que a gente não mas eu falando. Já tinha feito tantos filmes com a Ana, é que eu fazia só uma diária, uma participação pequenininha, sabe? A Ana sempre me chamou. Uhum. Esse filme, ela escreveu o personagem pensando em mim, mas uhum. Eu já tinha feito, sei lá, 3 ou 4 filmes com ela, onde eu faço só uma apariçãozinha, igual os Abujamras fazem, igual pessoas por quem ela tem carinho, identidade, admiração, sei lá, ela convida a gente, eu sempre fazia. Como eu não sou ator, quando eu dou o texto, porque eu fiz um filme recentemente que é horrível, aí eu sou um canastrão, porque quando a pessoa quer que eu fale exatamente o que está no texto, porque, que nem no começo da nossa conversa, você falou uma coisa da aula, que você falou, não sei se foi exatamente o que você falou e tal, você, é exatamente isso, você entendeu o que eu falei, e você entendeu o contexto do que eu falei, e você está falando do seu jeito. Uhum. É isso que a Ana percebe, porque a Ana é uma puta diretora, além de ser uma puta roteirista e tudo, ela é uma puta diretora. Então, se eu for falar o texto duro e tal, igual está no roteiro, vai perder qualidade, porque eu não sou um ator, eu sou um não ator. Então, e além de tudo, como ela sabe que eu escrevo, como ela sabe que eu sou, tal, ela fala, eu não quero ouvir uma palavra do roteiro na sua boca, vai lá, você já entendeu, fala. E aí vem muito improviso. Só que aquela cena não existia nem no roteiro. À noite, ela falou, amanhã eu quero que você peça ela em casamento. E aí, pô, isso não tava, isso eu não tinha entendido no roteiro, não tava lá. Não existia. Não, e aí, como eu vou fazer? Eu falei, eu vou fazer na hora, eu não sei como eu vou fazer. Eu não vou fazer. E o que eu falo ali é uma coisa que tem muito a ver com o que eu penso de verdade, sabe? Eu acho que ele pedir a moça em casamento ali é muito absurdo, mas é tão absurdo quanto ele não pedir, se ele a ama e se a vida é uma só, sabe? Uhum. O absurdo é meio a meio, pedir ou não pedir. Então, eu acho que a vida é só essa. Então, eu acho que a gente tinha que fazer algumas coisas que a gente tem, sei lá, necessidade, desejo, vontade, ilusão, sei lá, eu acho que... Menos restrição, né? É. Menos restrição, é total, faz muito sentido. É, mas e como é que foi o lance do cheiro ali, de trabalhar com o Heitor? Ah, foi muito bom. Duas horas já, né? Não sei se a gente não tá, enfim. Vamos embora, deixa o pessoal, deixa o pessoal descansar. Hoje é dia que eu e a Lu assistimos filme, hoje eu que escolho o filme. Eu tô em dúvida do Incrível Exército de Branca Leone ou o que eu vou ver hoje. Mas, foi incrível trabalhar com o Heitor, com o Marçal, com o Chico Ascioli, que era o preparador, com o Celton, com toda a equipe ali. Era um filme, era um set que muito carinhoso, muito carinhoso. Foi incrível mesmo.
Foi o primeiro filme que você atuou, Lourenço? Eu tinha feito um curta-metragem antes, por isso o Heitor pediu para eu... quando o Celton não podia fazer teste com o elenco, ele pediu para que eu fizesse o teste, que a gente fugia do roteiro e provocava muito os atores, as atrizes, para ver como reagiam nesse... quando desconcertava ali o negócio, né? Quando saía um pouco do que eles tinham decorado. Então, eu tinha feito um curta que chama Edifício Cidade do Tesouro, do Célio, um menino tão querido também, e que ele me chamou, nunca tinha pensado em atuar, e eu fui para vivenciar isso. Então, mas foi o primeiro longa-metragem que eu trabalhei, foi o primeiro. Eu trabalhei no Nina também, mas era uma cena que ficou tão ruim, e eu fumava cada hora com uma mão, que não deu para montar, que são vários takes, e cada hora eu tô fumando com uma mão, não deu liga ali, dava era uma ceninha curta, dava erro de continuidade. Mas o Nina tem as animações suas, né, que são... Tem, também... então, o Heitor conheceu o Cheiro do Ralo, e através do Marçal, me procurou, comprou os direitos, ele ia filmar o Nina, e nesse meio tempo ele conheceu o meu trabalho, meus quadrinhos e tal, e ele queria que tivesse aquelas intervenções, aqueles sonhos lá em animação, uhum. E ele me convidou para fazer, aí eu fiz, e foi isso. Eu acho o Heitor um diretor super... A galera tá cantando ali, né? Vocês ouviram? É karaokê, é hora do karaokê agora. Eu acho o Heitor... A gente falou disso também com o Marcelo e tal, né? Eles fizeram... Eu não vi o filme, a adaptação do Marcelo que ele fez. É muito bonito o Tungstênio, é muito bonito. Assim, ele, eu acho que igualmente generoso, assim, como o Cheiro do Ralo, ele não é uma adaptação direta, mas ele é um grande filme para além da história, né? É isso, assim, é como cinema e tal. Mas ele é muito generoso e muito honesto à obra a que ele se refere, assim. Então, não, acho que o Heitor é exatamente isso. Ele pega a essência do que está lá e ele é muito respeitoso mesmo. Ele pega aquilo e, por mais que tenha alguma diferença estética, alguma diferença narrativa, a essência está lá, né? E quanto mudou na sua... Eu não vou dizer só na sua vida, porque, enfim... Mas quanto mudou no seu trabalho essa... Porque, de alguma maneira, o filme do Cheiro do Ralo, ele coloca o Lourenço Mutarelli em outro... O Lourenço Mutarelli, né? Parece que você não tá aqui, né? Uma pessoa... Eu sou o Mundinho. Não sou o Lourenço Mutarelli. Eu sou o bêbado do bar. Exato. É que você é mais próximo, né? O Lourenço Mutarelli é outra pessoa. Você, porra, você tá aqui, né? Mas o filme, né, com o Celton, com, porra, o Heitor e tal, enfim, colocam o seu trabalho numa projeção de outra natureza, né? Que tá para além dos quadrinhos e tá, né, para além da literatura, porque o cinema é outro lugar, né? É um lugar que a gente que soma poucas quantias, a gente não faz ideia, né, do que seja o cinema. Mas, enfim, te botou numa projeção. Como é que é isso? Como é que foi isso para o seu trabalho depois, né? Sentar para escrever o outro livro. Não o livro depois do Cheiro do Ralo, o livro, mas o livro depois do Cheiro do Ralo, o filme. Isso teve alguma... Como é que... É vital para a minha vida, é muito importante para a minha vida profissional. E eu não tinha conta em banco, eu tinha uma conta poupança dependente da Lucimar, porque eu não tinha comprovação de renda. E mudou tudo na minha vida, mas foi uma coisa que eu achei bonito, porque foi o Cheiro do Ralo foi quase um blockbuster, ganhou o Festival do Rio, ganhou o Festival de São Paulo, foi uma coisa muito vista, repercutiu muito para o meu trabalho e tudo. Mas foi uma coisa bonita quando tudo isso estava acontecendo, que a Lu me falou. Ela falou, e você não mudou? Não, eu não mudei, não me deslumbro, foi lindo, reconheço, tenho um carinho imenso pelo Heitor, por todos os envolvidos, pelo filme. Mas isso não, o meu trabalho é mais necessário, mais profundo e mais, isso não me intimida, não me envaidece, não é da minha passagem também, sabe? O meu trabalho é a minha ciência, a minha religião, é o meu
a minha compreensão da minha passagem, o meu trabalho é vital para mim. Isso não me intimida e não me deslumbra. A isso. Mas não afeta o meu trabalho. Quando eu fiz, por exemplo, Transubstanciação também, que ganhou esse prêmio importante e tudo, o pessoal queria um segundo livro melhor, eu não estava preocupado com isso. Do Transubstanciação, só o Diomedes teve um impacto parecido, e eu não estava preocupado com isso. Eu não acho que um livro tem que ser melhor do que o outro. Um livro é uma reflexão do momento, é quase um espelhamento do momento, é o que eu estou... É o meu tratamento, eu estou fazendo ali. Não estou numa Olimpíada, não estou. Estou fazendo. Estou entendendo a minha passagem e é isso. É muito foda isso, é muito bonito ouvir você. Você mutou seu microfone, Alcimar. Você é o pessoal da Sinuca. Está mudo. Fui eu. Aí. Eu bati aqui no teclado e mutei. Não, eu ia fazer uma declaração aqui, piegas, e aí acho que a internet achou melhor evitar. Mas eu vou fazer mesmo assim, porque agora eu já desmutei. Mas é, cara, eu acho muito, porra, eu acho muito foda. A gente já é amigo há alguns anos e eu acho muito, muito, muito foda entender o tamanho do seu trabalho, o tamanho do seu lugar na arte, sabe? E ver a sua relação com tudo isso, sabe? De ver, porra, a gente vive um contexto em que tão poucas coisas são espacialmente importantes, sabe? As coisas estão tão confusas, tão misturadas, e aí você encontra um trabalho com essa envergadura, e com essa verdade, com essa importância política que vem de um cara que é isso, sabe? Que é esse cara que tá aí, que tá sentado, que tá, porra, na mesa do bar, que tá... Eu acho que tem... Sei lá. Eu sou muito grato ao seu lugar como artista, sabe? Sou muito grato à possibilidade de que isso, tudo que acontece, aconteça nesse momento em que eu também tô vivendo e é esse lugar que a arte... Que a arte pode estar colocada, sabe? Eu acho foda demais. Eu sou muito. Porque é uma. Obrigado, feita. Obrigado. O que é importante é. Embora eu faça para mim, que pode parecer uma coisa arrogante, que eu falo, é o meu tratamento, na verdade, isso não é arrogância nenhuma, é um mal necessário o meu trabalho. É muito bonito quando... E acho que qualquer pessoa que já falou comigo em qualquer lugar que a gente se trombou, no Instagram ou qualquer... É muito bonito eu ser ouvido também. Embora eu faça para mim, eu divido, né? E pode... Eu falo, eu sou um náufrago botando bilhetinhos de socorro dentro de garrafas, e às vezes alguns encontram e leem, e eu agradeço, é bonito para mim isso também. Eu acho que a gente devia terminar agora, né? Vamos terminar, vamos beber. Vamos beber, porra, aqui, mas aqui, cara, não pode nem beber. É demais, cara, eu acho, porra, e vou dizer, eu acho que... Vou dizer nada, não. Vou dizer nada, não. Você disse tudo que tem que ser dito aí. Eu vou dizer só que eu tô esperando esse próximo livro aí. Que, porra, é muito fundamental essa experiência de acessar de alguma maneira esses mundos que você constrói pelo seu trabalho. E porra, Mussarela é um cara gente boa aí, ó. João Dias tá dizendo. Essa eu não ouvia desde que eu era moleque, era um apelido que chamava quando eu era moleque. Mas tem aquele... Lorenzetti e Mussarela, eram duas coisas que eu ouvia muito. Fazia tempo que eu não ouvia essa. Mas tá no Zigmundo Mussarela, é verdade. Eu não lembro. Eu falei nunca mais, é verdade, tem o Zigmundo Mussarela. Porra, eu esqueci de falar uma coisa, cara. Mas será que a gente continua? Faz 2 horas já, você vai ver o filme. Deixa eu só perguntar isso e você responde, a gente encerra. Você tem essas histórias que não foram publicadas, né?
E você tem aquela série de tiras que você fez pro Estadão, que, porra, aquilo era de um humor muito genial, cara. E esse negócio não vai sair nunca depois do Estadão? Você não pensa em juntar isso de alguma maneira? Aquilo, pelo contrato com o Estado, aquilo só pode sair pela Companhia das Letras. E não tem um volume tão grande assim, tem, não lembro quantas tiras. 30. Acho que são 28, eu acho. É, acho que é por aí, acho que é por aí. Então, não justifica, né? Depois que eu morrer, a Comic Zone faz um bem bolado ali. Pô, eu uso muito uma piada que tem ali naquelas tiras. Eu uso pra vida. Essa vida de alcoólatra, né? Que é quando eu tô tomando um whiskinho ali, depois da segunda dose, eu já começo a botar um gelinho. É. E aí eu boto o gelinho, eu falo, vai tomar com gelo? Eu falo, não, aqui na cidade, precisa começar a hidratar, né? Na minha idade, ó o baldinho. Exato. Na minha idade é bom hidratar. Porra, Lourenço, muito obrigado pela sua participação. Não sei se o Matheus quer entrar para falar alguma coisa ali. É, faça aí suas considerações finais aí, porra. Não, eu que agradeço, Simar, é um prazer estar com você, é um prazer conversar com você. É só chamar que eu venho. Obrigado, não precisava. Olha o que eu venho aí, para quem chegou depois, olha o que o Simar mandou para mim. E pastel, o Valmir mandou pastel. Não, é um prazer sempre. É saudade da gente conversar numa mesa, arrumar uma mesa isolada no Sesc e trocar ideia. Mas é bom estar aqui. É só chamar. Porra, vamos. Eu quero que passe logo esse momento para a gente poder se abraçar. Vai mais um ano. Mais um aninho aí, com certeza. Vai. Mas vai ser um abraço forte. Vai ser um abraço forte. Vai, né? Vai. A gente podia tentar fazer um sexo também, já que tem muito tempo, né? É, vamos ver o que rola, deixa rolar. Vamos beber um pouco, vamos ver como é que é, né? Vamos. Porque eu sei que tem um negócio aí, né, que é meio complicado aí, que você... mas vamos ver. Vamos beber uma, a gente vê o que acontece. Vamos ver. Eu ia contar uma história que era parecida com aquela história da sua avó. Ah, não é do Dálmata, história... né? Não vai contar a história que eu te contei do Dálmata. Não, pelo amor de Deus. Tá. Não, uma história que nem eu ouvi de outra pessoa, que é uma história que a pessoa acordou e teve partes do seu corpo trocadas. Trocadas. Né? Tipo, trocaram a perna não era dela, sabe? E aí eu sempre penso na história da sua avó. Quando eu lembro o Oliver Sacks fala desse tipo de experiência no homem que confundiu sua mulher com o chapéu. É, um cara que tinha uma perna que não era dele. Ele falava que não era dele, né? Não era dele. Porque se a gente for fazer mais do que se abraçar, eu sempre posso dizer que trocaram uma parte do meu corpo. É, e cu de bêbado não tem dono, né? A gente sabe, a expressão já fala. É propriocepção, é quando você não tem a luva do seu corpo, assim, no encontro. É muito doido isso, né? É muito doido. É. Mas o Oliver Sacks é um cara que eu leio muito para escrever. Ele é um cara que me ajuda a pensar ideias de lugares diferentes. Enfim, Muta, porra, muito obrigado. Eu que agradeço, Simar. O Guto Rafael aí, ó, tá perguntando se rola você num episódio do Desenho Etírico no futuro aí. O desenho etírico que você ficou desenhando e bebendo? O Desenho Etírico é a nossa live de quinta-feira, vou fazer aqui o merchan. E aí a câmera fica no desenho ou no desenhista? Você pode fazer como você tá fazendo aqui agora, né, no seu notebook. E aí você compartilha o desenho, tipo, mostrando, ó, tô desenhando isso aqui e tal. Porque tem muita gente que desenha já no digital, então ele pode compartilhar a tela. Ah, entendi. Né? Mas quem tá desenhando na mão, em geral, mostra pra câmera. É uma mesa de bar. Não, eu topo bebendo. Quando eu acabo meu livro, porque enquanto eu tô escrevendo, eu não desenho. Faz meses que eu não desenho, porque eu tô na escrita. É, quando eu acabar o livro, eu vou pra voltar a pintar. E aí vou voltar a desenhar também. Aí pode ser, aí é só chamar que eu vou. Aí é legal. O Marcelo também está nessa ideia aí. A gente pode fazer na próxima temporada. De passar esse ano aí, a gente começa no ano que vem. Já pensa aí uma... Não, ano que vem com certeza eu volto a pintar e a desenhar.
A Cíntia está dizendo aqui, a Cíntia também está lá sempre no desenho etírico, que o segredo é desenhar rápido para poder ficar só bebendo, que é o que a gente faz. Porque como a live dura, sei lá, 2 horas e meia, e você fica desenhando enquanto está bebendo, o segredo é desenhar rapidinho, terminou o desenho, aí fica só bebendo. É que eu gosto muito de desenhar bêbado, de ir bebendo, ficando bêbado e desenhando. Eu gosto muito desse processo. Então, tá resolvido. Matheus quer chegar aí? Matheus, dá um salve aí. Eu tô olhando ele ali, ele só... Não, só agradecer aí o Muta pela presença, grande presença. Matheus, eu que agradeço a agilidade aí. Pode deixar, tamo junto. É, foi muito massa, galera, valeu. Vou deixar vocês aí para se despedir. Eu não tenho tanta intimidade, essa relação de vocês, eu vou deixar vocês sozinhos. Bom, sozinho não, pode chegar, chega também, chega mais. Vai ser bonito, vai ser bonito. O segredo é encostar na parede, chega aí e encosta na parede. Belezinha, então, já sei, já, agora já sei como me portar, então. Obrigado, Matheus, obrigado mesmo. Valeu, Lourenço, valeu. Porra, Muta, brigadão. Porra, do caralho mesmo. Eu tô, porra, tô morrendo de saudade, eu fico emotivo, eu bebo, aquela coisa também. Toda. E aí, essa hora aí que eu fui falar do seu trabalho, pra mim, eu sou eternamente grato às coisas que eu aprendi contigo, diretamente, indiretamente, lendo o seu trabalho, enfim. E é uma grande honra, é uma grande honra. E eu espero que todo mundo tenha gostado aí. Tem uma coisa, eu vou falar uma coisa que eu nunca falei, a saideira, que eu... O que eu peraí, sempre que falei tem, peraí que tem uma vinheta de saideira. Tem uma vinheta de saideira. Não tem, assim, não tem. Aqui não tem. Não tem. Só no desenho antigo. Não tem. Então é a saideira, beleza. Não, é que tem uma coisa bonita nisso tudo que eu vejo hoje, recebo tantos jovens que, de repente, se inspiram no meu trabalho e tudo. Para o meu filho, o Francisco, né, meu filho, desde que ele é pequeno, eu falo para ele... que eu não sou um exemplo, eu sou uma advertência, que ele não tem que se espelhar em mim, em mim, pessoa, principalmente por causa do álcool, né? Mas o meu trabalho, eu acho que ele tem uma integridade, uma verdade que pode se espelhar. Ele é, sei lá, melhor do que eu. Não em qualidade, mas melhor em integridade, em verdade ali, sabe? Não se perde igual eu me perco. Seu trabalho é você, cara. Não tem nada de diferente. Seu trabalho é você. Eu sou um instrumento dele. Eu sou parte. Eu sou só um instrumento do meu trabalho. Eu não sou o meu trabalho. Eu sou o que consigo acessar isso, trazer isso aqui. Isso é muito ancestral. Eu adoro uma frase. Eu sempre falo essa frase, mas é que eu adoro. Que não foi eu que escrevi, mas foi escrito através de mim, que fala no grifo de Abdera, no momento que o cara se emociona, que ele fala que ele ouve como se fosse um coro cantado em uníssono por todos os ancestrais dele, sabe? Todos em coro, vindo assim até... E o meu trabalho é isso, é esse coro. Não sou eu. Que foda. Se você... Eu ia até dizer, você é um cara mais religioso do que eu, né? Que eu não sou zero religioso, eu tenho uma relação com a religião que é de outra hora. Mas você ecoa a oração de São Francisco aí, né? Em vários momentos ali. Mas São Francisco é um cara legal porque ele não era cristão. Essa oração, né? É muito boa. Quando eu era muito, muito jovem, eu fiz uma paródia para ela. Quando eu era muito jovem, que eu era satanista, né? Na época. Que é o certo, né? Que é o certo. É. Ou é ateu ou é satanista. É, não tem. Tá certo, Muta. Porra, vamos fazer esse brinde final aqui. Vamos. Vou botar no copo. Não, vou botar então. Porque eu tô tomando com gelo para hidratar, mas eu vou botar um shot cowboy pra gente brindar. Ó. O copinho que eu acabei de ganhar. Ó. Olha aí. Isso aqui é sucesso. Saravá, meu querido. Dá um beijo na lua aí também. Dou. Escolha um filme legal aí. Pode deixar. Claro que passar isso aí tudo, nós vamos assar uma costela aqui e vamos... Porra, beber muito. A Lu tá mandando outro beijo. Vamos beber muito. Nem precisa da... Não, mas uma costela é bom. Pô, azeitona faz uma costela aqui que é pra comer chorando.
Então faz passar isso aí. Então pronto. Daqui a pouco vai ter umas vacinas aí, vai ter umas coisas de louco. Beijo, meu querido. Muito obrigado. Obrigado. Obrigado a todos que assistiram ou assistirão, sei lá. Obrigado. E só dar aquele último recadinho. Quinta-feira, 8 horas, desenho etílico lá no nosso canal do desenho. Quem ficou aí até agora, dá aquela curtida no vídeo, se inscreve, aquele protocolo todo ali. Toda quinta e sábado, a cada 15 dias, a gente está aí nessa função aí. Beijos, beijos todos. Muta, tudo nosso. Beijo. Obrigado, gente. Falou.